Terráqueos, como é que você tá? Eu sou o Rogério e tá começando mais um Inteligência Limitada. O programa de alimentação da inteligência acontece somente por parte do apresentador e do carinha que fica atrás das câmeras aqui, o nosso amigo Mandíbula. Hoje realmente. Hoje realmente, né? O mandíbula está tenso aqui, não precisa ficar tenso, não, é, relaxa, toma uma cervejinha. Estamos aqui hoje num momento especial, num episódio especialíssimo que vocês pediram muito e tá aqui Nando e Nicolas. O debate... A gente já conversou aqui antes, é, a gente estipulou algumas regras, assim. Não é uma regra engessada, mas eles vão conversar. E se o outro quiser interromper ou tem, tiver alguma consideração a falar, ele tem dois minutos. Eu vou estar aqui com o cronômetro para todo mundo ver. Tem uma câmera aqui em cima também. E a gente é, não pode, dedo no olho, não pode encostar e não pode xingar a mãe. Correto? Estamos de acordo? Estamos de acordo. Né? Então Tranquilo. vamos lá. É, eu vou começar assim: antes de um fazer pergunta para o outro, porque a gente começa com isso as considerações iniciais, depois eles vão, podem. Fazer perguntas um pro outro, depois a gente vai abrir para o chat, né, Pequeno Mandíbula? Como que vai ser hoje? No final a gente vai ler as, as perguntas do chat e a gente vai ler o mesmo, mesmo número de perguntas para o Nando, o mesmo número de perguntas para o Nicolas, certo? É. Então, mandem seus super, chat, super chats a partir de 100 reais hoje, é. pra gente ler as perguntas. E mandem perguntas boas. inteligentes, boas, porque a gente vai ter Não adianta a gente, vai chegar, senão a gente não vai é, é. Para fazer o mesmo número de perguntas para um lado e o mesmo número de perguntas para o outro, então caprichem. É. Se a gente estiver falando de um assunto e a pergunta tiver a ver, a gente já separa para depois, né? Se não for, se eles não responderam sobre a pergunta, a gente separa. Se não, ela já morreu, que eles já responderam aqui. Então fiquem atentos. Então vamos começar aqui. Alguém tem preferência de começar? Ele vai começar. Nicolas. Então. Rita oh. tranquilo. Nicolas e, e Nando, é, começando com o Nicolas aí, a gente está vindo aí de mais de uma década de PT. Aconteceu tudo o que vocês já sabem e aí a gente veio com essa esperança do, da, da direita do Bolsonaro e eu queria que vocês falassem como, tá o, o, como vocês veem o Brasil hoje em dia como que a gente está vivendo hoje que vocês estão mais pessimistas mais otimistas o que, que vocês veem Nicolas essa comparação ah, o que foi o que é hum. e o que pode ser o conservador por essência ele é cético né então ele precisa fazer o certo né sem esperar que dê certo então então, quando é, a gente vê o nosso Brasil, a gente não pode ser pessimista, né? Querer torcer contra... Eu sei que tem uma torcida muito grande, né? Que torce contra o Brasil. Mas a minha esperança realmente está que, é que a gente consiga né, fazer é, boas prospecções para os próximos anos. Obviamente, teve uma pandemia que atrapalhou muito. Né, no primeiro ano, aí por exemplo, a gente bateu o recorde de balanço comercial. A gente teve vários... É, a gente teve vários... <laughs> <laughs> cara, isso é muito pior. Foca, foca na. Foca, foca, aí, ki, foca aqui em mim. Foca não. Foca aqui em mim. É. Foca é quase é. não. É de é depois é. vocês vão ver o que, que ele fez aqui. Ó, oh, esqueci de contar aqui, ó. 3, 2, 1, aí, finalmente, é? né? Vai debater comigo aí, ficou os dias é. todos aí contando, igual mongolóide mas enfim. Calma. Aí o que acontece? Oh. Já começou, hein? É, não... Já, já começou, é. já, óbvio. Igual que você um comigo então. antes, eu acho. E aí o que acontece? Tá. Quando a gente é, vê o Brasil, a gente tem que ser otimista, sabe? Então, essa é a minha visão. Tomara que o, a, o Brasil realmente consiga se reestruturar aí depois dessa pandemia, né, Que destruiu muitos empregos lá em Belo Horizonte, por exemplo. Foram mais 100 mil empregos destruídos por conta né, dessa campanha do Fique em Casa. Então, agora o nosso desafio realmente é retomar. Todo esse espectro econômico né, que foi destruído aí, e principalmente também, eu acho que no âmbito moral. Né? Infelizmente, o Brasil ele decaiu aí nesses governos passados, muito é, numa juventude sem limites, numa juventude sem, é, sem bons, boas referências. E acredito que, na verdade, esse foi o pior legado, na verdade, dos, dos governos de esquerda. Quem dera se eles tivessem só roubado, né? Na verdade, eles conseguiram aí destruir. Toda uma, uma geração no âmbito de saber do belo, de coisas eternas, na verdade, todo mundo só pensa no final de semana. Então, eu né, acredito que cada um tem o seu papel e quando soma os indivíduos, é, dá uma totalidade bacana para a gente mudar o nosso país. Eu não estou na torcida do contra, não. Tá certo. É eu só deixar claro aqui para o pessoal que eu não vou tomar partido. Se eu tiver alguma coisa que o Nicolas ou o Nando falarem e eu não concordar, por motivos óbvios, eu não vou dar a minha opinião aqui <laughs> hoje, tá? Então aqui vou zerar e agora contigo Nando. Cara, eu Manorama. gostaria que ele tivesse exatamente o mesmo tempo que eu para falar, tá bom? Vou fazer uma introdução um pouco mais, é. uh, um pouco mais alongada, tá? Então assim, primeiro o que, que eu acho. Eu acho que o dia a dia do brasileiro, todo mundo está vendo como é que é, do preço da gasolina a tudo, certo? Antes de mais nada, o que, que eu acho? Eu acho que um um mandamento muito importante é não darás falso testemunho. E quando eu cheguei aqui Cheguei aqui na Galhofa mesmo, né? Falei assim, ó, aí que eu quero ver o Colosso. Porque você me chamou de anão e tudo mais. A primeira coisa que ele falou é o seguinte, seu travequeiro, foi ou não foi? Só, foi, pra, não foi? só, só okay. Brasil? Não, beleza, calma aí. Não, não, eu, estou, eu já vou falar do que eu vou debater. Seu ah, travequeiro, entendi. me prova... Eu não, eu não lhe interrompi, não me interrompa, por favor. Você tá fugindo a pergunta. Prova, me prova que você não fez relação tá sexual e tudo mais, não. Tá assim. Então é o seguinte, cara, você começou já nisso. É não prazer. darás falso testemunho. Já foi mongoloide, travequeiro, e me prova que não fez relação com homossexual. Tá aqui o seu amigo que começou essa difamação. Calma aí, um só Você tá fugindo pergunta. Seu... Seu... Também, você também. vai ter um ponte Poderia falar a paraçada que você, você fez já vai aqui ter também. um também, de ó. tempo. É sobre o seu, no Brasil? O, cara, ele tá me interrompendo. Eu mas você tá fugindo do escopo da pergunta, eu também mas, poderia mas é pergunta, começar é a também a falar sobre o que é babaca. É isso que você fez aqui. Campeão. A então introdução. É o seguinte, mas, mas, não, não é, é que você vai certo. ter pouco tempo para comentar sobre o. Okay. Brasil. Deixa isso pra. pra, pra não, mas pergunta. tudo bem. Eu só é. queria deixar aqui o senhor Mauro Fagundes, que começou a difamação que vocês fazem. Certo? E o travesti que já pagou 11 mil reais por ser condenado pela difamação que vocês fazem, eu queria deixar a sentença com oh, vocês show. Então tá aqui prova que você não teve relações com o um travesti. Então você tá me acusando de fazer relações não, com o travesti. Não, eu tô travesti. perguntando. Que prova, não, nunca então. Tive, nunca tive, cara. Teve? E aí vocês criaram prova. isso, certo, cara? Prova. E vocês criaram me prova. isso. Me porque cara, você fez isso comigo agora, falando cara, que eu usei dinheiro público. Não, e eu disse que não. O seu dinheiro é público, o seu salário é público, É certo, crime, cara? então eu usar meu dinheiro? Eu disse que é crime? Meu salário. Onde eu disse que Mas é crime? Mas é errado, então? O que você está querendo dizer, então? Então, então assim, peraí, peraí. Vai dar dois eu minutos, só quero então, dar o, seu... o que, que quero você está querendo dizer? dizer? Eu, dizer eu quero, tá, dar, meu eu quero é dar a sentença para você daquilo que vocês fazem. Hã? Vocês vivem de mentir, difamar e dar falso testemunho. Como vocês fizeram comigo agora, na viagem de Dubai. Eu usei dinheiro público. peraí, peraí. Então vamos voltar ao negócio. Ah, eu usei. já foi respondido porque todo mundo sabe o que a gente está passando de gasolina sim, sim. de tal então é o seguinte primeiro eu gostaria de parabenizar Boa, você antes de mais Vai. nada por você estar tá vacinado né? Porque você se vacinou... Pra ir vai vacinar para ir para Dubai. Mas só, não, mas só uma coisa... você vacinar para ir para Europa. Um então, eu quero te vacinar. o Nicolas... Quero, você... te, quero te parabenizar, beleza? É. Mas só um pouquinho, obrigado. né? Você vai querer depois, sobre o que ele falou, você vai querer... Eu vou falar. Minutos, ou não? Você mas, vai falar Você depois? fugiu do escopo da pergunta, é óbvio. Eu falei sobre o Brasil, ele está falando sobre o que aconteceu aqui atrás. Não, eu estou falando que você falando de sempre fazer? Falando de Dubai até agora. vamos lá. Quero te parabenizar por você estar vacinado. Obrigado, obrigado. para a Europa. Ah por mais que você faça sempre falso testemunho junto com a sua turminha e, e você tem sido bastante crítico, né, cara as vacinas um, e sempre muito favorável também as cloroquina. a cloroquina não, isso aqui são as provas são certo, as então, aqui, ó. eu isso, trouxe colinha, exatamente. gente hum. então aqui tudo que você falou a respeito de cloroquina de invermectina, Sim. tá qual câmera eu posso mostrar? Aqui. Aqui. Aqui? Beleza. Sim. Então tudo que você mostrou a respeito. E se você encontrar a vacina? De invermectina e tal. Eu queria saber uhum. se hoje, se sua mãe tivesse algum problema, uhum. se você recomendaria pra ela cloroquina, invermectina ou nebulização. Não sou eu, né? É o médico que decide isso. Ele tem a prerrogativa dele de médico de aceitar se ele quiser receitar tá ali receita. Não, mas você deixa. Você, você, é, você... é médico? Você deixaria? É, óbvio que eu deixaria, véio. Se fosse nebulizar com cloroquina, você eu, deixaria. É o médico que decide. Sou que eu, que não. Que... eu ia te perguntar é o seguinte, né? Um... Pega a esquece. É não, que... sim, claro, claro. Vou, vou... vou pegar assim, tá? Vai lá, vai lá. Uh, primeiro da sua viagem de Dubai, quais foram os contratos e os benefícios uhum. que você trouxe pro povo de Be Belo Horizonte nessa eu... viagem que você fez? Eu que sabia que você, que você ia fazer essa pergunta ah, de, de mongolide, então já, eu vou te explicar. Então, tá, certo, tá, então, então já foi, ó, aqui, ó, travequeiro faz. Mongolide, tá. não, desculpa, Nandoloide. Não vai ser tá bom, melhor. Pode beleza. ser? Beleza, pode vamos aqui, lá. ó. Tá aqui, ó. Sabia que ele ia fazer isso. Conversei aqui pessoal com o Jalal Jamel, difícil o nome, uhum. vice-presidente da Câmara de Comércio e Indústria do Brasil Iraque, com o presidente também, Nafal Assa Moça, que, é, que é, é presidente da Câmara de Comércio e Indústria do Brasil Iraque, e eles vão me passar um projeto é, de urbanização das favelas. Isso é eu é lá ao contato uhum. com eles. Se eu não tivesse ido lá, eu não teria conseguido isso. Okay. Né? Ele vai me passar tudo isso. Tive contato também com o Fernando Augusto, que é Air, Airport Manager ali da Zurique Airport Brasil. É, Falso Varela Cansado, que estava ali com a Fieng. Conheci também o presidente é, da, da Fieng, o vice-presidente da Fieng, que é o Renê, está aqui também, o Renê. Então todos esses foram, foram não somente, eu fui lá. Para poder, óbvio, óbvio é, é, aprender... Que foi o primeiro vídeo que eu fiz... Se eu tivesse um mínimo de compromisso com a verdade... Foi isso que eu fiz... Então, eu estou indo lá para poder aprender... Inclusive, sem utilizar dinheiro público... E o que a sua narrativa e todo o seu grupinho fez... Colocando como se eu tivesse usado dinheiro público... Eu tivesse é, é, tomado vacina para poder ir para Dubai... Você compartilhou um vídeo como se tivesse feito isso... Hum. Sendo que não precisa de vacina para poder é, ir Dubai... Hum. Então, foram mentiras que vocês fizeram... Eu não utilizei dinheiro hum. público para poder ir para... Eu utilizei meus próprios recursos... Óbvio que o meu dinheiro... Se você não está descobrindo... Aqui que a pólvora, que o meu dinheiro é público, assim como qualquer servidor certo. público. Agora, você está questionando outros políticos, como, por exemplo, Kim Kataguiri, que viajou no Japão no começo do mandato. Agora, virou-se crime ou, ou, ou algo é, é, errado eu utilizar o meu dinheiro da forma que eu quero? Eu poderia ter viajado para qualquer lugar, para Argentina, para Europa, mas eu quis, cara, viajar hum. ali... Para é, a Expo Dubai, maior evento empresarial do mundo. Hum. Ou seja, o que, que a sua, o que a sua turminha fez foi exatamente aquilo que você me acusa. Que é a fake news, que é mentir. Quantas pessoas estão aqui me questionando falando, Nicolas, você foi no avião do presidente? Não, não fui. Você ficou no hotel do presidente? Não, não fiquei. Eles te pagaram a passagem para você? Não, não pagou. Vocês, inclusive, compartilhou um vídeo dizendo que eu tentei dar um golpe no shake. Olha quão escroto é isso. Olha como só. É só é um golpe no É, como é, é como exato. Ah, qual, você qual não, que você é o não golpe? viu? Que você é não viu, não? Você fez um vídeo, eu reagindo? um golpe você... no shake? Foi que eu perguntei para eles... do bairro Cruzeiro? É, é, é. isso que você tem para falar de mim. Se, se você quiser conversar, não, em Eu inglês, achei conversa. engraçado. Você achou mas... engraçado? Eu também, porque foi uma piada. Certo. Só que saiu na mídia, como se tivesse sido, é, eu tentando dar um golpe no shake. Olha o não... olha, olha um que vocês têm que fazer pra poder isso. falar contra mim. Mas... Que não, você compartilhou okay, um vídeo dizendo falar, isso você compartilhou um okay. vídeo dizendo isso, ou seja você é, fez uma mentira, e aí eu tinha mostrado documento, antes de eu, antes de eu viajar, uhum. mostrando um documento do governo oficial dizendo, olha, ele está indo sem ônus, sem custo, quem vai é, é, custear isso é o próprio vereador Uhum. E aí, depois postei ainda as palavras da presidente da Câmara de BH, Nelly Aquino, dizendo que uhum. ela nunca é, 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 bancou nenhum tipo de viagem em mim, nem mesmo é, de nenhum outro vereador. E quando eu estava lá no Rio de Janeiro, que eu fui né, barrado lá no Cris, você uhum. diz dinheiro público para poder turistar no Rio de Janeiro. Uhum. Você fez falsa acusação, você na verdade faz falso testemunho. Uhum. E você é um mentiroso, é isso. Ou seja, você é uma pessoa. Né, um um roqueiro fracassado, ninguém sabe, até hoje, o okay, nome da sua tá banda, bom, tá bom. que fica falando um monte de coisa no YouTube e que até hoje, e que até hoje fica fazendo mentiras, porque tá. você é tarado pelo Bolsonaro e teve um surto coletivo de inveja contra mim. Foi isso que aconteceu agora. O mínimo que pode, você pode fazer agora, depois eu falar o tanto de mentira que você fez contra mim, é falar assim: opa, pessoal, verdade, perdão. é O Nicolas não viajou com dinheiro público, ele também não tomou vacina só para ir para Dubai. Na verdade, tudo que eu falei foi mentira. Eu acho que ficaria muito mal depois eu mostrar tudo isso aqui. É, no mínimo, não tem uma retratação sua aí, né? Posso é a hombridade. Então, Agora eu posso falar. Então vamos lá. Fica à vontade. Eu não falei que é crime, vamos eu falei que é imoral. Já mentira, que... mentira, ó, ó. mentiroso. Coloca lá onde eu estou falando que é crime, tá bom? Então você é você, você afirmou que estava usando dinheiro público, isso é mentira. Então, Nicolas, só deixa ah. ele falar. É, deixa, ele, ah, falar, depois, deixa não, ele falar, depois... Não, depois vem... Porra. vem aí cê, cê... Então é o seguinte, o seu dinheiro, ele é pago pelo contribuinte. Pessoas como eu pagam o seu dinheiro. Você está à mercê do, escriti... do escrutínio das pessoas. Se o Carlos Bolsonaro ou o Eduardo Bolsonaro pagou qualquer despesa sua, nós nunca saberemos, porque existe um sigilo no cartão corporativo de 100 anos. Então calma aí, vizinho de deboche, não, depois você. Resinho fala. De deboche, não está falando que o presidente depois talvez é uma fala. possibilidade de ele ter pagado o cartão então, corporativo o comigo? É. Olha, olha, aí, olha que manabaris está fazendo poder me incriminar de algo. É hipótese você vai Cara, tratar ele vai aqui deixar né, de eu fato. Falar? Não. não, então. Ah, tá é, de sacanagem. É que você não vira bagunça. Não. Que manabaris. É vai falar não. Então, trabalha com hipótese aí, então, vai. Trabalha com hipótese. Vai. É Fatos nem. Tudo nenhum. bem. Você mostrou os cartãozinhos que os árabes deram para você. Hum. Mas você não mostrou nenhum contrato concreto. Eu ia falar que eu ia fechar contrato. O que que eles vão fazer em Belo Horizonte? E se isso aí vai acontecer em qualquer lugar do teu mandato? Nada disso. Então, vamos voltar ao raciocínio. A raciocínio, muito obrigado, cara, você ter tomado vacina, você ter nos protegido e tudo mais. Você não conseguiu mostrar nenhum tipo de contrato que você fez em Dubai, nada que você trouxe para o povo de Belo Eu sei que você foi para fazer turismo, de verdade, Não, eu né? para aprender, tá, é, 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 okay. Normal. Okay. é normal, ok normal A população de Belo Horizonte vai ter o benefício disso quando? Uai. Você não, você não viu que eu acabei de falar aqui com você? Você mostrou uns cartões dos caras, que Se eu vou numa não, feira não, de mês. Não, peraí, sexta-feira agora eu tenho uma reunião com o presidente da Academia que eu encontrei lá. E para fazer o que em Belo Horizonte? Pra, como assim, fazer o que? Você sabe o que é academia? O que, que ele vai fazer? Você né? sabe o que é Belo... Não sei, me explica. Não, peraí, eu, eu não estou entendendo. O que que ele vai um fazer? vereador em Belo não pode ir lá para poder aprender. Existe não. uma coisa que todo empresário faz, que é primeiro fazer algo, que é o de, de conhecer algo, tá. para poder trazer para a sua cidade. É. Lá, por exemplo, a partir desse momento, eu tive conhecimento sobre esse projeto de urbanização. Eu consegui vir lá em vários pavilhões, coisas que estão acontecendo nas cidades é, inteligentes que eu posso trazer para BH. Quando Agora, mesmo assim. Quando o BH aqui, vai ter isso? Mesmo assim... Não, pera, mesmo Quando assim. Quando o BH eu vai ter esse benefício? Onde eu quiser, qual contrato você fechou? Não, que, que eu, falei? Eu, eu prometi que eu fechei contrato? Qual, o que você trouxe pra BH? Peraí, peraí, é eu fiz, pera aí, eu fiz pessoas, uma viagem. As pessoas pagam ah, tá. o seu salário, Então, meu salário. Não, peraí, eu, eu gasto meu salário do jeito que eu quiser, meu irmão. Exatamente, mas Exato. as pessoas têm direito de cobrar o que você fez. Você é eleitor de BH? Você é eleitor de BH? Eu sou um você tá brasileiro. Você cobrando o quê, então? Eu sou um tá brasileiro quem, então? que paga imposto, meu irmão. Você paga o meu assim imposto? Não paga, meu irmão. Você paga o meu salário. Paga que povo, não paga nada. Paga de cada nada. 10 reais que hum, São Paulo arrecada, 9 hum. vai para o governo federal, uhum. que depois é repassado para pagar o seu salário. Você cobrou o Kim campeão. na viagem a São Paulo? De Japão? É Japão? Seu... É é o cara cobrou? que mais economiza, não ah, tem nada a ver com o Kim, não, tá. cara. Você como terá nada a ver com o Kim, não você, tem não tem você tá indo Kim. numa manifestação dele. Só o, só o Kim Kataguiri, cara, hum. conseguiu doar do próprio salário 162 mil. Ah, então, do então O próprio é próprio advogado é. do. de neto do Central. Uma pergunta: um político não pode viajar, então, que mentalidade é essa? Olha só que marabarismo, sabe, mental você está fazendo. Poder tentar colocar algo negativo em mim. Um político pode viajar ou não? Você pode viajar. Então, pronto, e acabou. o meu direito aí, como show. cidadão Ele pode é viajar. achar que você foi lá hum. simplesmente fazer a sua vassalagem ao mito, uhum. ok? É meu direito como cidadão. Pode, pode Uma com pessoa vassalagem pra ao mito hipóteses. não conseguiu absolutamente uhum. nada de concreto para Belo Horizonte, uhum. como mostrou agora. Tá e tá aí, ó, todo nervosinho. Você então, tá tremendo? que nervoso... eu ser você não tem coragem de mostrar sua mão assim, porque você vai estar tremendo. Cara, olha, eu posso até estar tremendo, mas a vontade. Tá. Hum, vontade era, de que? A vontade, cara, era realmente bater na sua cara. Calma, gente. Só que é o seguinte. Beleza. Só que é o seguinte. Não precisa dar risadinho. Não, não, não vou fazer, não, tranquilo. cara. Hoje eu não vou te é xingar. Esse, esse é o Nando, super Isso. calmo, tranquilo. Essa é a minha vontade, porque você é muito simples. Exato, né? porque a sua, a sua Agora, vontade é errada. É deixa rada. eu lhe perguntar uma coisa. Eu não com vontade de O bater. que você acha? Estou de... te batendo em ideia. O que você acha de políticos que impõem a vacinação? Impõe a vacinação, é. fala tem que vacinar e tal. É isso. isso. A, obrig a obrigatoriedade? É, eu, não, eu não concordo com a obrigatoriedade da vacina. Eu não concordo. Eu posso supor, então, assumir que você, assim como o Fiuza da Jovem Pan, entende que governantes que impõem a vacinação a população são tiranetes, canalhas? Eu não diria, eu não diria canalhas. Eu acredito que está tirando uma, uma liberdade da pessoa, de fato, ali. Isso. Eu acredito isso. E o que que você acha, bicho? Pega a colinha aí. É, sim. Da lei 13.979. Você sabe qual é essa lei? Não, não sei, não sei. Você lei não, sabe? Lei pra... não sei. Não. É a lei assinada. Sou show pelo... do J... milhão você ficar perguntando okay. para mim. Ok. Né? Essa é a lei assinada pelo Jair Bolsonaro okay. que torna obrigatória a vacina uhum. e que dá poderes aos governadores e aos prefeitos. De vacinarem compulsoriamente, ou seja, obrigatoriamente, é uma... as pessoas, tá? Então é o seguinte, essa é uma lei assinada pelo senhor Jair Bolsonaro. E essa lei diz o seguinte, artigo 3 dessa lei, pelo seu mito, tá? Uhum. Ela diz o seguinte: para enfrentamento de emergências de saúde pública e de importância internacional decorrente do coronavírus, poderão ser adotadas, entre outras, seguintes medidas. Determinação de realização compulsória, ou seja, obrigatória de exames médicos testes laboratoriais, coleta de amostra clínica, vacinação e outras medidas profiláticas ou tratamento médico específico. O teu próprio mito assinou a lei que dá poderes aos governadores e prefeitos obrigarem as pessoas a se vacinar. O que você tem para dizer disso daí? Tá aí. Ué? Ué eu não... É? Eu, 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 quando que eu já disse que Bolsonaro ele é perfeito? Você não está pegando um ah, cara Ah, então que... ele errou. Ué, eu, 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 se ele de fato tiver feito isso, que eu nunca li essa lei. No sentido ah, você de você Não obre... sabe da lei. Eu não você sei. é vereador, mas você não sabe da lei. Ah, tá. Lei federal? Eu sou obrigado a saber ela a lei é federal? federal não, eu sou obrigado a saber de tudo? Você precisa saber tá, da lei você que influi tá, sobre quantos, os municípios? Quantos projetos de lei eu protocolei na Câmara? Você não sabe? Não só sei não. Então pronto. Você vai querer usar agora de... Ah, você não sabe e aí você não pode falar sobre um assunto? Mas por essa por é uma favor. lei que implica justamente... Olha só. Eu estou lá. dizendo que se ele de fato fez isso de obrigatoriedade das vacinas, eu não concordo. É isso que você quer ouvir? É pronto. Ah, você não concorda? Não concordo. Então por que ele... É... Se ele é contra a vacina... Se o próprio... Ah, eu estou gaguejando. Seguinte, campeão. Se o próprio Bolsonaro ele assina uma lei que Pode ver, pode, pode ver aí. Deixa eu dar uma olhadinha. Vê aí. Que ela tá valendo até hoje, campeão. Opa, ele não sabe nem de hermenêutica, vixe. Eu parti o olho aqui e já saquei. Dá só uma olhada aqui. Para o enfrentamento da emergente saúde pública de importância internacional da corrente coronavírus, poderão ser adotadas. E o momento aqui tá falando que é coercitivo, não. Em nenhum momento tá falando que é coercitivo. Tá Aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá escrito aqui, ó. Arrasgou ah, o um negócio, senhor, Que você trouxe. É, coloca, ele fez a colinha. Aqui, aqui, assim. aqui, ó. Não, não, aqui, ó. Essa Poderão... câmera pega. Aqui? Não, aqui, ó. Tem uma câmera aqui em cima. Compulsória. Olha aí, é. cara. Presta, presta atenção. Poderão ser adotadas. Poderão pisar. é de possibilidade. É. Isso. E no um momento ele tá colocando aqui Exatamente. que deve ser feito isso. E aí ela dá de forma poder. Coisitiva. E ela tá dando poder ao quê? Tá, mas é. é, é aos prefeitos. Tá colocando como se deve fazer isso. Poderão é possibilidade. Não, não, não. Você não nem ler, gente. É difícil. Ah, não. Acabei é? de tá bater bom. aqui. Olha só. Poderão é possibilidade. Qualquer você. Qualquer um de vocês. Possibilidade. Em casa. Tá bom, tá bom. Beleza. Próximo. Tá aqui, vai. ó. Tá aqui. Qualquer um de vocês, pesquise o seguinte: COVID-19, lei criada por Bolsonaro dá poder a estados e municípios para fazer vacinação obrigatória. Uhum. Essa é a lei que é usada até hoje. Você concorda que a vacinação é compulsória? Cara, eu, eu preciso refletir a esse respeito, mas o que que eu acho? Mas só Quando falar que o conservador está certo, não entendi. Não, como você conser... não pode se posicionar. Né? Como conservador, eu acredito que o direito coletivo deve ser uhum. ter a primazia sobre o direito individual. Ah, é. Eu acho. Hum. Eu acho que sim. Então tá aqui, cara. Então, Qualquer um pode pesquisar. Então, ser favorável. Fala. Qualquer um. Cara, em diversas situações eu sou assim. Então, por exemplo, quando você vai para a Amazônia, você é obrigado a tomar vacina por causa de febre amarela. Ah, quando bem. você vai para a África, também. Uhum. Até mesmo a vacinação de crianças acontece de maneira normal. Uhum. De... Agora vocês criaram um grande pandemônio a respeito de vacinas, mentindo a respeito delas. Eu menti, Minti, não. Mentiu sim. Eu, o Conde mentiu. Tem um vídeo seu, cara, onde você fala que você confunde memória imunológica com uhum. anticorpos neutralizantes. Sim, da vacina da da, da Pfizer, né? Não. Que eu da vacina eu da CoronaVac. É a... Da CoronaVac, perdão, verdade. Exato. Que aí a, a, a esposa do, do desse, desse é rapaz tomou a Pfizer e mostrou que ela tinha ali uma Qual a diferença uma eficácia maior, né? Entre anticorpo neutralizante e memória imunológica. Hum, não sei. Então, cara, como é que você faz um vídeo desse? Escuta brother? aí, escuta. Esse vídeo, por exemplo, eu vi que você falou. A respeito como daquele é que você vídeo. faz um vídeo desse? Então, aquele brother? vídeo lá por exemplo, eu ah. perguntei ao, ao médico, eu perguntei ao médico e ele me explicou aquilo. E se você faz ali, obviamente ali uma regra de três com relação àquilo dali. Uhum. Deixa bem claro que um tomou a coronavac e de fato tinha uma certa porcentagem que estava abaixo. E a outra foi tomar a faz e estava alta. Agora, o que eu sempre critiquei, inclusive naquele videozinho patético que vocês fizeram lá junto com o pessoal da MBL, colocando como se eu fosse contra a vac... como se eu fosse. Como se eu tivesse tomado a vacina e fiz alguns tweets ali contra a vacina, na verdade, eu estava só colocando ali. Todos os riscos que a vacina, de fato, da Coronavac, principalmente, que a Coronavac tem. A gente tá vendo, por exemplo, vários efeitos colaterais que todo mundo ignorou. A Pfizer, por exemplo, tinha feito um contrato colocando que 100% da responsabilidade dos, dos efeitos colaterais seria do governo brasileiro. O efeito colateral é cento campeão. A partir de quem? Que falou isso para você? Da população mundial. Não, não, não. não. Da não população é. mundial. Qual, Zero Qual vírgula? Vírgula... Não, você pode pegar o Imperial College a ah, respeito. Ah, tá, beleza. Porque você pegou um médico que você falou. Não. Eu acho... Eu acho um cara. Então a Pfizer não tem, o Júlio da Coronavac não tem efeitos acho... colaterais que está acontecendo. Eu acho, agora. campeão, um cara que foi, inclusive, aprovada pela Anvisa. Uhum. Teve seu registro definitivo pela depois, Anvisa agora. Já, depois certo? ele comprou. Agora. O okay. Agora. Então é o seguinte: eu acho um professor de geologia para defender a Terra plana. Você já descobriu se a Terra é plana ou é redonda? Eu falei que, eu falei que obviamente, ela é... Nossa, usar esse vídeo é sacanagem. Os caras não têm nada para falar contra Mas mim. Mas você mesmo. já descobriu? Não, nunca. Não, é óbvio. Você não estudou. É óbvio que ela é. Eu falei que eu não, não estudei igual os caras estudam, porque é igual você falou. Você vai Tem achar um estudar. cara que vai... Não, peraí. Não, só quer saber, cara. Não, mas isso Você é fica óbvio. Nervoso. A única coisa, eu tô tranquilo, a única coisa que eu falei lá com a Débora de Babosa foi, ô, oh, na boa, isso é um assunto que nem me. Nem me Pessoal, me leva aí em casa, muito faça em consideração. o seguinte, olha só. Só colocar aí na internet. O seguinte, ó, lei criada por Bolsonaro dá poder a estados e municípios de fazer a vacinação obrigatória. Uhum. Vocês vejam quem é que tem razão? Se é o Nicolas ou se sou eu. Se sou hermenêutica do poderão. Poderão vale, um básico? Vale. Você conseguiu tá me responder? Se é a favor, então, da vacinação compulsória, é isso? Cara, eu acredito. E ele não consegue, porque é óbvio. Se ele falar sim, sim, eu sou, eu vou falar. Então o Bolsonaro tá correto. Se ele fala não, não sou, aí ele fica no. Cara, meio eu inteiro. acho que ele tá correto nessa lei aqui, sim. Então, pronto. Então o Bolsonaro ele acertou. Nessa lei consegue. ele Pai, então o Bolsonaro acertou, então? Acertou. Poxa, claro claro que acertou que mais você aqui? acha que no, no governo Bolsonaro acertou? Agora, assim? quais. O ah, que, que cara, você acha? Por me fala exemplo, coisa. A MP da liberdade econômica é um acerto. Que é quase nada, né? Ah, entendi. É Se você estivesse lá, você ia fazer diferente, né? Cara, Se eu conseguir, A nossa inf... É uma Masterclass. Daqui a pouco ele vende um curso. Como governar o Brasil? É. As Masterclass que eu vendo, uhum. os impostos que eu pago dela, Sim. pagam o seu salário Obrigado. e pagam aquilo que você vai fazer Pô, também. Vende mais isso. então, galera. Ah, beleza. É porque enquanto você falou lá no podcast, né? é o gado, compra curso, é né? Você é falou os, isso. É né? os, exatamente. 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 Gado compra curso? Exatamente. Você chama os seus alunos de gado? Exatamente. Cara. Gente, exatamente, gente. Exatamente. Se eu é sou aluno desse cara que eu não compro jamais. Cara. Os próprios alunos mais? daquela época, uhum. tá? Então, quando eu tava lá junto com o Bolsonaro, tinha toda a gadolândia deles. Uhum. Certo? Se eu quisesse continuar vendendo o curso para gados, eu teria continuado como você, numa vassalagem absoluta do Jair. Sim, Bolsonaro. então você usou o Bolsonaro para poder ficar foi... rico. Ah, foi Entendi. isso? Você e agora eu faço isso por quê? E eu não faço isso ah, por quê? Ah, porque você tá pulando de galho em galho até achar um presidente agora. Cara... Ele faz, faz campanha pro. Sérgio Morno, você acha Meus que você Moro... mirou o Russell Kirk e bateu no, no Moro. Que que Você acha que o Moro que é um grande canário? Nosso... Ele, ele, você é a favor do armamento você viu? É, porque eu já vi vários vídeos. O que é? Certo. Ele é momentista. E o que que o Bolsonaro fez hum... em projeto de lei a favor do armamento? Porque ah. foi só portaria e decreto. Uai, isso, isso... tanto Bene... tantos anos, isso é pouco? O próprio Benê diferente? Barbosa... A questão é o seguinte, galera. O Nando Moura é o cara que é o seguinte. Ele coloca uma meta inatingível de governabilidade. E quando, por exemplo, eu aceitei aqui, nesse local aqui, o debate é. com ele, que eu nem sabia que ele tinha feito isso, é, você viu como é que eles ficaram no vídeo? Ele ficou assim, você vem! Você vem! É porque ele faz as caras e de bocas dele, igual um outro né, que imitava o Foca. Ele é tipo Foca, mas hoje ele virou uma foca mas aí do, do espectro um pouco mais com noção do que o Felipe Neto. E aí, o que, que ele faz? Ele coloca uma coisinha inatingível para né, pro Bolsonaro. E aí é o seguinte: ele fica xingando, fala um monte de coisa que ele não entende né, no YouTube, mente para os seus, é, é, seus inscritos, igual ele fez comigo com relação à vacina de Dubai, a dar golpe em que ele faz isso. E aí depois ele vem, entendeu? E se coloca como uma pessoa que iria resolver os problemas todos do Brasil, caso ele estivesse lá, ou caso o Sérgio Moro estivesse lá agora. Você acha que um cara desse, que é totalmente desequilibrado? É, faz análises, obviamente, desequilibradas também Quando eu aceitei o convite com ele Ele ficou assim, você vem, você vem você... Aí ele pede equilíbrio de um presidente para gerir todo um país Você tem que gerir o YouTube, irmão Eu não, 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 não condeno Quem faz né, um trabalho sério na internet Ganha dinheiro com o YouTube, show de bola Agora, uma pessoa que fica totalmente desequilibrada Faz mentiras com os outros Você acha que você conseguiria fazer algo diferente do que o governo Bolsonaro? Você acha que realmente você tem oh, não, Eu vou, tem que fazer isso, Bolsonaro Tem que fazer aquilo, pelo amor de Deus Há pouco tempo você estava vendendo livros do, do Olavo, você estava falando sobre o presidente. Agora, sabe onde é que você se enfiou, Nando? Eu via, cara, seus vídeos quando você falava sobre matemática, você sabe disso. Uhum. Quando você colocava filmes do Pato Donald, uhum. eu achava super bacana. Agora você, infelizmente, cara, você perdeu uma essência muito bacana que você tinha. Qual a essência? A, a essência de, de fato, falar a verdade e, e fazer o seguinte. Olha só, olha com quem você tá do lado agora. Você tá com pessoas que são a favor do aborto, que é o Arthur Duval, a favor da legalização da, ma da maconha, a favor da legalização das drogas. Você tá com Kim Kataguiri, que faz parte do partido do Centrão do DEM, que é o boneco de ventríloco do, do Maia. Você tá do lado de um cara desarmamentista, que é o Sérgio Moro. É. Sendo que, ou seja, dá para conviver é, com divergências com o MBL, mas não dá para conviver com divergências com o Bolsonaro? Que isso, cara? Onde você se enfiou, é. meu irmão? Cara, olha, só para começar, nós temos o seguinte. Qualquer um pode pesquisar em casa. Investimento em infraestrutura no Brasil é o menor desde 1947. Tá bom? Então, quando você fala de abortista, de desarmamentista, o Sérgio Moro virou abortista e desarmamentista no dia em que ele saiu do Sérgio governo Moro, bolsonaro. Não. Né? Eu falei que o Sérgio Moro é desarmamentista, desarmamentista e o Arthur é... Duval ah, ele, tá. ele, ele, é, ele é abortista. Mas aí já tem inclusive um tipo de... o Sérgio já... Moro quis nomear a Lona Sabó, né que é esquerdista que participava caramba. de um conselho sem possibilidade de voto. Então, ela poderia servi... integrar o governo, então. Ele e ajudou, mas que disso? E que no servia governo. como conselho hum. única e exclusivamente para expor o contraditório. Hum. É engraçado, cara, hum. que antes do Sérgio Moro sair do governo, nenhum de vocês falava nada. De repente, ele vira abortista... Eu não falei ele vira Mentira, cara, eu botinho, desarmamento. Cara, acabei de falar aqui, ele, ele não é botista. É o que vocês repetem. Desarmamento, não, não Tá não bom, não é eu tá repente, bom não. cara, tá bom. Agora é o, o seguinte, vamos lá de vocês. Você, você seu... tava no congresso com okay. o cara lá em cima, o Ciro Gomes falou que tava lá Simone Tebet. Sabe que aí tava você lá? Bolsonaro. Su... E aí você fala que, é que eu sou mentiroso. Aí você fala que eu sou mentiroso. É lógico. Eu subi em, em cima mim, do bar... caminhão, tu vem pra rua, não do MBL, no próprio EMB, então, no próprio discurso eu critiquei o MBL, cara. Ah, entendi. Foi então, ou não agora, foi? Então você tá no meio. Foi ou não foi? Então nem para direita nem foi pra não esquerda. Foi. Nando Moura. Foi ou não foi? O que, que você te criticou, MBL? Eu falei que achava errado, absolutamente hum. errado, a estratégia de levar os caras para aquele dia. Todo ah. mundo pode ver o meu discurso na Paulista. Então você então, acha assim, errado, mas veja, aí você defende os caras. Tudo que defendendo o Kim, falando que Campeão, ele economizou. O cara tava lá com você o Você começou Gomes. mongoloide. Que é Mangoloide não, Nandoloide. Ok, Nandoloide, travequeiro e tudo mais. E você, dando um falso testemunho a respeito das você pessoas, você mentiu pra o mim sobre Dubai, tudo para. mais. Sérgio Moro não, ele que é, que é, que é ele agora, Todo mundo sabe que é notório, você coloca na internet. Certo, okay. Ele agora tá usando o guarda-armado é. do Podemos. Ele tá sendo. O povo tá pagando a guarda-armada do Sérgio Moro. E você tava lá apoiando o cara. Cara, ah, existe para. uma única para. forma de você passar uma legislação? A favor de armamento, uhum. que é através de projeto de lei. O próprio Benê Barbosa criticou o Jair Bolsonaro por causa disso, do projeto de lei. Que ele nunca fez. É só portaria, é só uhum. ah, decreto que ele faz. Sim. Então tudo isso que Jair Bolsonaro está fazendo a respeito do armamento, cara, é castelo de areia. Ah, tá. Então... É castelo de areia. Leandro, deixa eu te explicar uma coisa, cara. É, é impressionante é, a, a, a falta de, de honestidade. <laughs> é, é, é impressionante mesmo. Eu mostrei várias mentiras que você disse sobre mim solo do bairro. Você não teve a humildade de falar assim. Não, realmente isso aqui eu errei. Cara, me eu, apresenta o contrato aí, brother. Não, eu não falei com eu ia fazer Apresenta o aí o um planejamento pra BH, Eu não falei campeão. que eu ia fechar nenhum não contrato. Fez. Eu fui lá aprender. sabe o que você fez? fez? Cara. Você afirmou não fez. Que, você e, é, que eu estava indo com dinheiro pouco, etc e tal. Então tá. eu fui lá... O seu dinheiro é pago pelo contribuinte, campeão. É errado eu viajar? Olha, Ó, galera, é se você tem viajar? mais de dois neurônios, você vai entender. Onde que eu agora, que é ó, é o seguinte: viajar? quando eu fui, então, com você falou, é imoral eu viajar? é imoral. Imoral porque eu não posso imoral. viajar? Então imoral. por isso não pode viajar. Você, tá, você vai bater no Kim Kataguiri também? Que viajou pro Japão no começo do mandato? Fala aí. Eu devolveu 162 fala, mil reais. Fala agora reais. que ele tava errado. Fala devolveu 162 agora. Devolveu Advogado 162 do Kim. Ele é advogado do Kim, gente. Que você é advogado do Kim. Fala que, que a MMBL tá errado e aí tá advogando pro Kim aqui. Toma vergonha na sua cara. Cara, ele fez isso, brother. Ele fez isso o quê? Ele devolveu os 162 de ab... Então, mil. To... as okay. monomias que eu tinha lá como vereador, eu abri mão dos dois carros do meu motorista. Pronto. Era o que eu tinha lá. Atira... Eu vou fazer o quê? Eu vou eu abrir vou... mão do meu salário que eu vou fazer. Tem que falar palavras... parabéns pra você? Ué, você tá falando pro Kim falar falando, Eu tô falando que ele Fala, voltou Fala senhor, parabéns, 160... Nicolas. Não, cara. Então, ele vo... então se eu vou em dinheiro, eu posso viajar então? Não tem nada a ver Ah, para, isso, pela amor Você não achou você nada foi pra... sobre mim. Você não achou nada. Você nós estamos para discutir então, o governo o bolsonaro eu não sei nem para te explicar certo. então o debate eu nem sei sobre que o que era porque você falou você vem hum. você vem então é o seguinte certo. fala vamos, vamos é o seguinte eu não sou advogado do bolsonaro não eu não faço parte do governo dele faço uhum. porque eu não sou vereador então vamos lá já que eu tinha que conhecer sobre lei você uhum. veio aqui com as suas é, colinas é sobre e... mim Exatamente. E fala aí quantos projetos de lei eu protocolei Quantos requerimentos eu fiz? Quantos ofícios? Quantos atos judiciais eu fiz contra o prefeito? Se você é. não sabe, então o ministro tem que fazer aquela a boca. Não, não, tem o seu projeto de lei para, por exemplo, colocar hum. educação financeira para as crianças. Exato, é? quem é que vai pagar? Ah, tá de. Ah. Quem vai pagar? Eu sei como é que vai pagar. Quem já, que vai pagar? Já, já, as pessoas. As pessoas quem? A, a população. Gente, como eu, a população. Ah, então, então, um, um, ó, gente, esse é o meu projeto. Hum. Vou colocar aqui. Educação financeira nas escolas hum. e noções de direito no contraturno. Hum. Isso era o que. Eu tenho que representar meus certo. leitores, né? Me pergunta quantas pessoas. Até a esquerda votou favorável a esse projeto. Sabe por quê? Claro. Porque é algo que, ao invés de você deslocar um dinheiro uhum. para ali o professor estar tá dando ali aula de sociologia e doutrinar um filho, uhum. ele vai ser deslocado esse dinheiro para poder dar educação financeira. Você percebeu que a única coisa que esse cara aqui conseguiu falar contra mim é o meu projeto excelente. Do Educação Financeira, tu vai sair colos. de onde o dinheiro, cara? Eu acabei de fazer de impostos mesmo, de realocação. Ah, tá bom. Então tá errado, eu tá deveria fazer o quê? Não, tá bom, cara. Explica. O que eu quero dizer é o seguinte: é isso que você tem que as falar. As coisas mim? que você fala ah, que Deus. cria, não só você que cria, não, cara. É o, é, o, é o povo que paga a tua viagem pra Dubai. É não, o não, povo não, não. que paga. Não, peraí, peraí, eu sou servidor público. Sim. Você quer que um servidor público ele tenha salário? Tem... Tem... É, e tu não trouxe então, nada pra Dubai, quem, campeão. Peraí, quem paga o salário do Kim Kataguir? o povo também. Então pronto. Ele, ele tá errado de gastar esse dinheiro? Cara, por Gente, que... o Nando Moura tá ah. aqui passando uma vergonha fenomenal de querer colocar... É, não vem com risadinhas é, de deboche, é. não. Tá rindo agora? É. essa risada a foi muito é mais falsa que a minha. É. Aí é o seguinte, o, o Nando Lloyd ele tá querendo colocar, entendeu, em cima de mim, de que a única coisa errada é que eu tenho é gastar o meu salário. Quem vai cair nisso? Cresce! Cresce, não, seja não adulto! Campeão. Sabe por, por quê? Ele não consegue é. ter uma, uma análise da realidade porque ele é tarado pelo Bolsonaro. Depois que uhum. ele foi humilhado aí pelos bolsonaristas, ele perdeu, né, a, digamos assim, a, a boquinha dele que ele tava. Porque é o seguinte: Qual você é falou que você. que você disse que você, cara, disse né? que você ajudou a, a colocar tava, o Bolsonaro porque... lá. Na verdade, é. não foi. Na verdade, o que aconteceu foi: você começou a falar do Bolsonaro e aí o Bolsonaro bombou o teu canal. E agora você começou a perceber que. Cara, você tava sumido. Você, o, o seu nome apareceu hoje no Twitter porque foi menção minha. Você tem noção disso? De... É, você é o cara mesmo. Eu sou eu mesmo. Certo. Eu sou mesmo. Okay, eu ok. sou o bem. cara mesmo. Beleza. Do tanto que você ficou, você vem, você vem. Agora, Beleza. você fala pra eu vir num debate, e agora você vai falar que eu não sou ninguém, óbvio que eu sou alguém. Beleza. Se alguém tá vendo agora esse debate aqui, é porque eu vim aqui, meu irmão. Presta atenção. O que Bolsonaro, que você é? quando foi O que, que você faz, Nando? O que, que você faz? Cara, só de aluno nos meus cursos são 30 anos. Os gatos que você chamou? Os Ah, mil. entendi. Não, campeão. Tá revolucionando o mundo. Não, hein? campeão. Ó, oh, ó. Oh. Não, Campeão. Meus parabéns. Desde aquela época, a galera que entrava no meu canal, se hum. eu quisesse continuar vendendo pra gado, uhum. eu teria seguido Agora a mesma se vassalagem que você. Você pra quem aí, seus alunos? Pra quem realmente quer aprender. Hum, entendi. Certo? Ai, que top, então. Certo? Bom. Então é o seguinte, desses alunos que eu tenho, uhum. certo? Toda a grana que eu recebo, eu pago imposto para você fazer as suas viagens. Para o também. Para o quem também. Para de cavalo com Para você dar risada lá junto com o Eduardo Bolsonaro falando Sim. de Centrão. Porque, por exemplo, você não fala, por exemplo, do André Marinho, que é animador de Centrão, do, do de jantar de Centrão, ah. que tava lá com o Temer, tava lá com o Naginarras, que foi o cara que quebrou a bolsa de janeiro de 1989. Agora, com eles, você pode. Hum, articulação. Você gosta de fazer isso? Articulação. Vou ficar aqui. Vou falar. Vou fazer uma crítica construtiva gente, por favor, MBL, não dá pra poder ficar fazendo isso. Você é o isentão onde direita nem esquerda, vamos seguir, não doloide. Agora, sabe o que que acontece? Você não pode fazer isso com, com o Bolsonaro. Você não tem a humildade de falar assim, ó, oh, pessoal... Meu irmão, o Bolsonaro tá no Valdemar Costa Neto, campeão. Tá, e aí? Junto e aí? com o Fernando Bezerra, cara. Tá, mas e aí? Junto com o Eduardo Gomes. Exato, ele prometeu em esse 2016 no falou o seguinte, André Marinho... Ele não, ah, vai lá, ele falou assim, ele não seria... A regra não, ele era, não era um não outro. Não, ele falou assim, ele não seria um ditador. O Renan... Que faz parte do MBL, o grupinho aí seu aí, disse o seguinte: quando o Bolsonaro provou a reforma é, é, da, da Previdência, disse o seguinte: parabéns, é, Bolsonaro. Eu vou ter que parabenizar aqui porque ele deixou de lado a ideologia e foi para a articulação pela governabilidade. Parabéns. Ou seja, quando o Bolsonaro, ele tá governando, né, ele tá articulando, você chama ele, ah, vendeu alma pro centrão, que não sei o que, é pra parurô. Se ele tivesse batido de frente como ele fez nos primeiros um ano e meio, vocês falam, pô, o Bolsonaro é um idiota, não sabe conversar, não sabe dialogar. Agora, peraí. Quem que o seu pessoalzinho do MBL tá? O Kim tá no partido de Centrão do Maia. Foi ele que deu nota 7 pro Maia, não foi? E 3 uhum. pro Bolsonaro. Uhum. Agora, os caras que tá lá do seu lado, por exemplo, por porque você pode chegar e na Avenida Paulista, subir em outro carro e fazer uma crítica construtiva pro MBL. Uhum. Mas aí, os caras do MBL tá com o Ciro Gomes, tava lá deputado do PSOL, Mas Isa não. Pena, só um minutinho. Isa Pena, tava lá com ah. Orlando Silva, tava com o Molon do Partido Socialista Brasileiro. Ao invés de você falar assim, meu irmão, não dá. Pô, vocês estão. Oh, o, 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 o Kim tá dentro de um grupo de WhatsApp do Freixo. Tá de sacanagem. Agora você ia falar que o Bolsonaro traiu as pautas que não sei o quê. O cara tem um país para governar. Você tem um YouTube pra poder ficar ganhando dinheiro em cima. Não é essa questão, Deus, cara. Não é essa questão. Hoje o Brasil está entregue ao Centrão com o Jair Bolsonaro. Com Jair Bolsonaro. Qual a que é a única que pauta, ele tem? a única pauta que o MBL fez Coquente, quando naquele. naquele carro de som lá. Uhum. Só estantinho. Um à ah, vontade. Com, só, quando você for falar sua câmera aquela lá, tá? Aquela ah, lá. foi lá. mal, tava olhando pra Esse para minha câmera. Foi mal, foi mal. E a do Nando é essa de cima aqui. Justo. Eu só ia pedir mesmo quando um estiver falando assim, não. Guarda todas as perguntas, então, seus comentários para. É. Tá desenvolvendo para caramba. É. é eu sou eu... não, não, seguinte, cara. Deixa eu, deixa o Nando terminar e você vem e pega, pega lembrar tudo que Qual pauta? O MBL tá favorável junto com Ciro Gomes? Junto com. Sei lá quem subiu lá do pau. Qual pau? Ah, tá. Ele, ele não só tem pauta tirar o bolsa... pau. E só convida o um cara pro, é. pro. O negócio é tirar o. Bol... Ou seja, eles. Olha a estratégia genial do Nandoloide. É o seguinte: você vai se juntar à esquerda para poder derrotar os bolsopetistas. Pô, cara, você devia fazer um curso sobre isso com o seu Nandoloide. Sabe por quê? Porque não faz sentido isso. Aí você fala, qual pauta que o MBR tá junto com o Ciro Gomes? Aí tá, eu convido um cara para poder subir o meu carro de som, mas eu não tô aliado com ele, não. Os caras de, fizeram um impeachment, um protocolo impeachment junto com o povo da esquerda. Ah, que, que é, vergonhoso. Cara, é vergonhoso. É vergonhoso. Não, vergonhoso, cara, é o cara dar 43 bilhões de emendas, orçamento secreto. Orçamento secreto? Centrão? Por quê? É pago, onde que fica Essa, isso disponível? Ah, no mas, dom, mas com certeza. no diário que, oficial. Mas com certeza. Como que é secreto? Pelo Lógico que é Deus. secreto. Qual, qual Ó, deputado. Eu achei recebeu? que ele viria com alguns argumentos melhores. Você é deputado tá com Qual e tudo aqui. Qual deputado Deputado esquerda recebeu. Deputado de esquerda pra, recebeu. Para qual obra? Pra qual obra? Pesquisa, o deputado de esquerda recebeu. É tão secreto que o negócio é disponibilizado no diário oficial. Pelo amor de Deus, Nando. Lógico que Tem alguma cara. coisa importante aí. Tira Lógico... alguma coisa desse caderninho seu aí? Lógico que não. Tira com carta na manga, me coloca um assai justa aqui. É, pesquisa aí, pô. Meu irmão, olha só. O governo, que você tá falando, chegou a empenhar 1,6 bilhões pra comprar a Kovac, Certo? Você não queria a vacina? vacina? da Covaxin. Você não queria a vacina? Mas uma vacina que não foi nem aprovada pela Anvisa, ah, cara. Ah, tá. Então, se ele compra, ele tá errado. E aí, se ele não compra, você fala Anvisa. que não comprou. Não foi um aprovada coerência, pela Anvisa. cara. Esse, esse contrato, essa nota de uhum. empenho, só foi quebrada depois uhum. depois que os caras começaram a CPI da Covid. Ah, entendi. Então, ele só comprou a, a parada depois da CPI da Covid. É. É. é, é isso que você tem que falar do governo? Não, cara. Pô, vai lá, tira mais alguma coisa, cara. Porque você fala que. Mas, sério, vou deixar você falar. Vai lá. Eu sou sua vez. Oh, beleza, então vamos aí. lá. Então é o seguinte: o que, que tu acha de uma ditadura chinesa que fiscaliza as pessoas, certo? Que Fiscaliza eu, você, com biometria, com íris, com. É uh... tá errado, retira a liberdade, né? É, sim, exato. sim, isso aí. Exato, o que, que tu acha disso? Uhum, errado, errado. Você acha errado? Sim, errado. Mas aí o seu Jair Bolsonaro hum, a pro... Essa é a nova estratégia sua, sem ficar me perguntando uma coisa, Jair e depois Bolsonaro ele. O Bolsonaro vai lá e assina. Assina tá um decreto, meu irmão. Uhum. Aqui, ó. Assina decreto que cria base de dados maciças e entre tá as errado. pessoas. Eu não concordo com isso aí, meu você irmão. Você não concorda não também? Mas você não criticou ele, né? Não, que, lógico? Lógico. Você não criticou tô, ele. Tô criticando aqui, pessoal. Esse decreto aqui, ó. Que cria base de dados maciça aqui com quase todas as suas informações. Eu acho errado, viu? Diferentemente dele que não consegue falar com o pessoal do ML, eu admito aqui. Ó. Eu acho errado, viu, bolsonaro? Assim que de novo aí, né? Você pagar uma viagemzinha para mim ir para algum lugar, aí eu te falo. Pode ser? Ah, Cara, pelo amor de Deus, vou... tô perdendo meu tempo. Tá passando o jogo do Flamengo, não tá? é o jogo do Flamengo, eu vim, vim aqui, sério? Eu acho impressionante, cara. Eu acho. Não, é, des... é porque você achou que eu seria algum desses caras uhum. que fala assim, Bolsonaro, que não sei o quê, levanta a hashtag, coloca lá a foto comigo com o Bolsonaro, mito e tal. Meu irmão, hum. nenhuma. O governo Bolsonaro é imperfeito assim como qualquer criação humana. Certo. E você está querendo colocar algo de um governo que mude tudo, que se não, se não fizer as suas vontades, você vai xingar, vai fazer zoeiro dos outros. Eu sei que tem coisa errada. Hum. Eu sei que tem coisa errada. Agora, qual que é a sua, a sua opção? Qual que é a sua substituição? O que, que você tem de novo para poder trazer? É, é Sérgio Moro? Tá eu votaria sacanagem. no Moro com certeza. Exato, mas aqui, lá em 2018, eu tenho um áudio que aqui, não faz eu colocar, não, que você vai passar vergonha. Tá. Você falando o seguinte: de que, na verdade, o, o melhor candidato era o Amoedo. Você nunca foi Bolsonaro, você é, um, você, você é tão mentiroso, você nunca foi Bolsonaro. Tem um, um áudio seu é aqui que falando o seguinte, olha, na verdade, é, o melhor candidato é o, é, o, é, o, é o Amoedo, só que ele não vai ganhar. E eu continuo e aí, o que, achando, que é... cara. Então você e continua achando o Amoedo melhor? É, acho. Ah, então pronto, não tem mais nada pra falar acho não, você sim. já mostrou quem que você hoje, é. Hoje, tá? cara, a galera tá vendo você O falando. liberal, mais anti-liberal que ah, existe é o Amoedo. Hoje a galera tá vendo você falando... Mas o que acontece, cara, na rua e o que acontece no dia a dia das pessoas é um governo absolutamente falido não é. É um governo, cara, que não consegue fazer absolutamente nada. Quando você nada. destinou as pessoas que estavam passando fome durante a pandemia, certo. o que você fez durante a pandemia? Posso perguntar? O que você fez durante a pandemia? Enquanto o Bolsonaro tava destinando milhões, fazendo auxílio... Eu não sou presidente é... da República, campeão. E, então, então você fica na sua. Certo. Eu não então sou é presidente da República. Então isso, então você fica República. na sua. Mas Porque você eu... tá querendo falar para pro ah. Bolsonaro que pegou uma pandemia, todos os líderes mundiais, não, não, ninguém passou perfeito disso, eu... e aí o cara antes lá foi um dos únicos falou, olha galera, o vírus, ele, ele, é, ele é mortal, só que o desemprego também, a fome também. Uhum. Inclusive, vai morrer mais gente de fumo do que, do que coronavírus no mundo. E aí, sabe o que vocês fizeram? Uhum. Ninguém teve a umbridade, inclusive o seu candidatozinho, Sérgio Moro, tava lá falando que, olha, o in... que, que você acha de pessoas serem presas por descumprir o lockdown? O que, que você acha? Fazer a mesma estratégia que você. O que, que você acha? Você acha certo? Eu acho errado, cara. Então, o seu, o seu, o seu Sérgio Moro defende isso. Tem, acho... vídeo não não defende, ah, tem vídeo dele. Ele não defende, cara. Deixa de ser mentiroso, Ah, Então tá bom. Cara. Nossa, que delícia. Peraí. peraí. Deixa de ser canália, Tá bom, peraí, peraí. Beijo. Beleza. Tá bom, tranquilo. A internet é boa demais, gente. Certo, a internet é boa demais. Vai lá. E aí, depois você vai falar que eu estava errado? Vai lá, cara. Você vai falar que você estava errado? Lá. Então, espera aí, galerinha. Ó. Vamos lá. Aqui, ó. Está aqui, ó. Elas podem ser impostas pela polícia. A polícia impô-las à força. Ninguém quer que a polícia tenha a necessidade de atender esses, esse tipo de problema. E, por outro lado, a pessoa que infringir essas medidas determinadas pelos médicos, autoridades sanitárias, isolamento quarentena... Pode estar cometendo um crime e aí vai ter que responder pela justiça, podendo até uh, ter que cumprir uma pena de prisão. Então, eu tenho certeza aí que nós brasileiros, cientes. E assinado por quem? Olha, pelo não, assinado pelo Bolsonaro, por quem? Você acabou cara. de falar que ele não falou assinado isso. É um pelo caramba, seu Bolsonaro, Bolsonaro. Aqui, ó, cara. o candidatozinho, é, pera aí, pera aí, pera aí. candidatozinho dele defende prisão Zé, de João. pessoas aí, que não cometem o que dá. Enquanto estava acontecendo pera aí, pera aí, o Vilelo não, não, Fica em Casa, você ficou sei, caladinho enquanto passou, o povo estava sofrendo. Só, você não sabe o que é favela, que meu quê, Eu nasci na favela, as pessoas estavam presas. pessoas estavam presas dentro de casa, sem poder trabalhar. Entendeu? Fica vendendo cursinho para os outros enquanto que você... É isso mesmo, você não sabe a realidade do povo brasileiro. O cara tem que tomar decisão política entre 17 milhões de pessoas que estão Miséria e ele ter que agradar vocês. Pelo amor de Deus. Que você vocês, não sabe nada da realidade do Brasil. Não, mas irmão. Nicolas, só, só que eu pedi isso. Agora você finalizou, agora vai nando, vai. Fala aí para Se ficar um falando um em cima do outro, a gente consegue entender. Vamos Cara, lá. Cara, um presidente que não comprou as vacinas, com as vacinas foram ofertadas, um presidente que fez tudo durante essa pandemia para ir contra as medidas do seu próprio Ministério da Saúde um presidente que deixou a economia fracassar absolutamente em todos os pontos possíveis mentira tá em todo tá ah, como não cara mentira como não o é Brasil o pior é nível tá numa recessão econômica? é o pior nível de investimento é a moeda que mais se desvalorizou no mundo não aconteceu oh, o cara não ia deixar eu falar é, vai, lá, não, vai lá vai lá, vai lá. Que... certo eu... a Muita moeda mentira. que mais se desvaloriza no mundo o PIB que mais cai no mundo as pessoas vendo isso nas ruas, ah, é mentira, né, é mentira. cara? É mentira, é mentira. É mentira. É. Tá bom, tá bom, tá bom. o é que foi caiu, que caiu? Tá tá o PIB do Brasil que Aqui. caiu? Ah, você precisa colher. Ah, não, vamos ver Pega aqui. Lá, cara. ó. Vamos é, ver é aqui, o aluno do Abaloide. Ah, Pega isso, aí. É isso, beleza, vamos ver. É isso mesmo, vamos cara. Vamos ver, cara. Tá aqui, ó. Essa é a desvalorização. É isso mesmo. Essa é a desvalorização. Quanto da moeda que caiu brasileiro? do PIB brasileiro? Essa é a desvalorização Qual que era a estimativa quanto que caiu? Da moeda, da moeda brasileira. Quanto, eu okay. não te perguntei isso, do PIB. Quanto que era a, a, a expectativa de cair e quanto Nosso que caiu? Nosso o PIB é zero, cara. Que é zero? É zero, 1%, 2%. É, bicho. E a expectativa. Pessoal, ó, você não sabe, mas eu vou te explicar. A expectativa era de cair 10%. Caiu 4,1. É isso, galera. Veja o seguinte. É Olha isso. só, desvalorização da moeda em 2020. O Brasil tá junto com Angola, Argentina, Zâmbia, Seychelles e Venezuela. É a moeda que mais se desvalorizou. Uhum. É porque eu você vê o ranking. No do... meio aí, né? Quando você vê o ranking, minha. quando você vê o ranking do Brasil, o Brasil é o que mais caiu de todos eles, cara. De todos. Uhum. Esse que é o Brasil lá embaixo. E aí? E aí, e aí mano? Eu acabei de te você dizer. Você tá falando que o cara, o cara foi bem, então? Uai, peraí. Durante o cara foi bem. Espera, durante a pandemia, uhum. você é, é, tem todos os, todos os países, inclusive a própria, a própria. Todos os países não. A Argentina, por exemplo, teve um lockdown extremamente forte. Uhum. Ela está colhendo os frutos disso agora. Se eu tivesse adotado é, não, melhor, quem que teve a autonomia sobre os estados e municípios? Quem teve? Foi o presidente Bolsonaro? Não foi. Presidente Bolsonaro, o presidente Bolsonaro nunca foi Quem impedido. Foi. Nunca foi impedido, de de nunca foi impedido. 17 de abril de 2020. 17 de abril de 2020. A partir Galera, do, qualquer do um OAB. Pode pesquisar. A partir, aqui, a partir uhum. do OAB. É, eles só, pediram em Só me avisa, Nicolas, quando você terminar. Falou, ah, okay, ir, é, vou terminar agora. Tá, aí pediram inoperância do governo Bolsonaro, sendo que não tinha nem um mês que a primeira pessoa morreu no Brasil, que foi 17 de março de 2020. Uhum. No dia 15 de abril. Eles já pediram a inoperância do governo Bolsonaro na pandemia. Ou seja, uhum. quem governou e quem determinou o que ia acontecer no seu estado do município foi o prefeito e foi o governador. Uhum. No entanto, que o decreto, quando ele colocou lá, olha, salão de beleza vai abrir. como o município abriu? Ninguém abriu Por quê? porque tava a decisão tava com os prefeitos e com os governadores. Pessoas estavam sendo presas por estar sufando. Gente estava sendo presa isso é na, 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 praça, na praça isso pública. É absolutamente e, errado. É, é absolutamente errado. Ah, absolutamente errado. E quem estava lutando contra isso? isso o, é então errado. o Sérgio Moro estava calado. Inclusive ele tomou um esporro numa reunião é, privada e que depois ele divulgou achando que ia quebrar o Bolsonaro, sendo que levantou a moral dele, que ele estava falando que tava preocupado com as pessoas. Agora você vem me dizer que quem, por exemplo, comandou Belo Horizonte foi o Bolsonaro? Quem fechou as lojas e destruiu os comércios foi o Bolsonaro? Agora você quer colocar isso aqui na culpa do presidente? Sendo que a, a, foi retirada a autonomia dele? Tem a decência, cara. Tem qual a é? decência, então, agora, agora é o Nando, vamos lá, vamos, vamos lá. Quando Nelson Taix chegou para o senhor Jair Bolsonaro com um plano não de isolamento vertical, nem de horizontal, nem de nada, um isolamento que fosse inteligente, Jair Bolsonaro simplesmente tirou ele do Ministério da Saúde. Porque ele não concordava com cloroquina, que é algo que vocês vieram divulgando desde sempre. Desde sempre. Vocês apostaram em cloroquina, vocês apostaram em vermetina, Deu certo, Vocês... Peraí, Fumou, peraí, peraí, fuma, peraí. Fuma, peraí fuma, fuma. Fuma. Hi, hi, hi. Vocês apostaram cloroquina, invermectina, nebulização, ozônio, beleza? E quando Nelson Taixi chega com um plano de isolamento inteligente para o Jair Bolsonaro, ele manda ele embora porque ele. Não não apoiava a cloroquina do cara. Como que era esse isolamento Depois, inteligente? Uma pergunta no meio. Como era esse isolamento inteligente? Era você entender qual tipo de município e qual, qual tipo de sistema de saúde entraria em colapso e aí fazer esse isolamento. E era um dos mais avançados do mundo, certo? Jair Bolsonaro mandou ele embora. Entrou o pazuelo E nós vimos o completo desastre. Ou seja, Jair Bolsonaro não conseguiu cuidar nem da economia, nem da economia e nem mesmo da vida das pessoas. Então, o que você diz, cara, é o seguinte... Não dá é pra me seguinte... interromper. Não, é beleza. Legal, Mas é que aí, você guarda o que você aí. tá falando aí. aí, depois você lembra e fala tudo de uma vez. Beleza, é, é de calma, calma aí, calma aí. aí. Eu tô, não, não Exatamente. É. Então, o que, que você teve de infraestrutura, cara, do Brasil? Não, eu lembro. Tá. O que, que você teve de cuidar da economia? A economia a gente vê depois. Você teve Jair Bolsonaro aumentando o seu próprio salário. Ok. Uhum. Então você teve Jair Bolsonaro... Qualquer um pode pesquisar em casa. Jair Bolsonaro aumentando seu próprio salário. O aporte em infraestrutura foi o menor de todos os tempos, Não foi. certo? Se ele continuar seguindo essa meta, procurem em casa, pessoal. É mentira o plano de infraestrutura porta, da história da humanidade Cara, agora não é água assim. você tá mano tá aqui pesquisem aí Fundação Getúlio Vargas se dobrar os aportes país só se moderniza em 2044 nesse nível de investimento vocês podem pesquisar em casa, cara. Então, assim, Nicolas, você pode chegar aqui e falar que o governo Bolsonaro é maravilhoso e tudo Não falei mais. Isso. Cara, e que, ele, e que ele viu a economia. Tá aqui, ó, o ProNamp, cara, uhum. o ProNamp conseguiu. No, no momento em que as pequenas e médias empresas precisavam de grana, conseguiu colocar só 5% do crédito disponível. O Bolsonaro de... impediu alguém de trabalhar? Ele pediu para alguém ficar aí dentro de casa? Ele fez muito pior do que isso, cara. Que muito, tem algo pior do que você parar falar para sustentar? Não? Não, não, pera, ah, posso aqui, falar ou não? Não, mas bota um tempo aí então. Tá falando ele fez dois muito, minutos e meio. Ele fez muito pior do que isso. Ah, é pior você falou pior muito mais, cara. Alguém, tirar o trabalho de O ele que é pior não, do que tirar pera, pera, o trabalho pera, pera, de alguém? Pera, pera. Só, né? só, deixa ele, só deixa ele terminar e você, você vai ter que terminar. Ele fez muito pior do terminar, que isso, cara. Ele não só não viu nada da economia. Como a reforma tributária que ele colocou é pífia, a reforma administrativa é pífia. Ele está, inclusive, cara, querendo estourar o teto de gastos agora para pedalar fiscalmente, para aumentar o salário de servidores. Ele baixou os juros de maneira artificial. Cada declaração que o cara deu, cada declaração que o cara deu, a bolsa no dia seguinte perdeu 250 bilhões hum. em valor de mercado. E aí tu tá falando, bicho, que o cara fez uma excelente gestão do negócio só porque ele fazia uma motocicleta não e cada isso. um de nós tinha que pagar 3,6 bilhões de reais... Uhum. Pra, milhões de reais, perdão. 3,6 milhões para cada motocicleta que o cara ia fazer. Uhum. Terminou, então é o seguinte, não cara... Então, não, calma aí, cara. Não, eu tô, aí, tô, tô à vontade tá? aqui, ué. Então é o seguinte, ó lá. Após fracasso... Governo reduz exigência para estabilidade de emprego em programa de crédito. O PRONAMP foi um crédito, foi um programa, para quem está que querendo entender, o programa. O PRONAMP serve para emprestar dinheiros para pequenas e médias empresas. Só 5% do valor chegou nessas empresas. E esse valor entrou de novo no fundo do no fundo dos bancos e foi reemprestado para o governo a juros da taxa Selic. Vocês viram a moeda brasileira a que mais se desvalorizou? O PIB do Brasil, o menor de todos. A inflação do Brasil é a segunda maior do mundo, cara. E o cara tá falando que o cara é um herói. Eu não falei isso. E o cara tá falando que Você o cara é, é bom. E que o cara não é. O cara é bom, agora sim. O cara é bom, o cara é muito bom. É, então vamos lá, galera. Uh, uh, uh. Terminou? Terminou? Vai, pode falar. Oh, vamos lá, Emendas discricionárias. Terminou? Que que ele... Terminou ou não terminou? Calma, é só um instantinho. Ah, entendi. Deixa mais um instantinho. instantinho. Você vai. Pode ficar à vontade. Tá bom. Vai lá. Calma, calma. Não, Beleza. Não, vou... mas depois Beleza. você vai ter não, tempo. eu falei bom. na moral. Beleza. Pode ficar à vontade ah, tá. mesmo. Eu tô xingando, não. Okay. Vai, lá, vai. Pode ficar tranquilo Emendas Aí, discricionárias. Emendas parlamentares. O recorde de emenda. Orçamento secreto. Orçamento secreto mentira. Tratolão. Pelo próprio TCU. O próprio TCU, viu? Essas, essas máquinas agrícolas estão super faturadas. Não, eu estou decepcionado, cara. Você virou um Kim Katarina, tipo, que que da conta... Deep Web. E aí o que, que acontece? Você não vai terminar Beleza, mãe, cara. cara, beleza. Você vai lacrar. Não vou lacrar você, não, vou falar a verdade. Você vai imitar para a sua, sua, sua plateia. Minha base não pode... Eu só aceitei esse debate, okay, sabe por okay. quê? Porque eu tenho certeza que ninguém é. do meu lado vai ir pro lado do Nando Lodge. Agora, pode tá bom, ter alguém tá bom, que cara. tem um mínimo de honestidade tá que venha para o meu lado. Agora, é, uma pergunta. O Bolsonaro impediu alguém de trabalhar? Você quer dizer que ele falou, fez bem pior? O que é pior do que alguém tirar o seu sustento? Você não sabe a realidade do Brasil, não, cara? Você já entrou em alguma favela na sua vida? Você Já. Viu? Já? já entrei, já. Eu dava a que favela Então, excelente. Inclusive. Que bom. Tá, que bom. Mas Agora, é seguinte... você vai perceber o seguinte: uhum. que né, todas essas questões econômicas aqui e tal, tudo mais, quem estava uhum. falando era ele. Inclusive o Mandetinha, que está aí junto com a sua galerinha, falou lá: presidente fez uma decisão acertada. De, de fato, é, é, não, não tá aí com, com fica em casa, porque a economia é importante para Ou seja, quem tava preocupado com a economia, de fato, é o Bolsonaro agora. Quem comandou a uhum. pandemia durante todo esse tempo foram os governadores e os prefeitos. Agora você quer colocar a derrocada da economia em cima das costas do presidente? Ah, me poupe. Presta atenção, Agora eu vou falar aqui, porque eu também trouxe uma, uma leve colinha aqui. É, a balança comercial brasileira avançou 69,7 em abril de 2021, é, ante o mês anterior. E antes de ler isso aqui. O quê? É só você pesquisar também. Hum. Pesquisem, galera. Hum. É o seguinte: é, você coloca como se não tivesse acontecido nada nesse meio caminho, né? Aconteceu uma coisa, você percebeu, chamado pandemia. Certo. O mundo inteiro. Que já em o, Bolsonaro o mundo, só cometeu um mundo, mundo? Qual crime Bolsonaro cometeu? Todos, cara. Todos? Mas ah, todos. você pergunta. Você tá isso tá é aqui, resposta de, um, de uma criança. Qual, qual lá, crime. Você... Qual, eu não terminei, não. Os qual, Eu não terminei. Mas você tá eu vou continuar a falar aqui. Depois você responde. A balança é. comercial brasileira avançou 69,7% em abril de 2021, hum. antes do mês anterior. Com saldo positivo de 10,35 bilhões, o resultado foi o maior para todos os meses desde o início da série histórica em 97. Só no mês de abril desse ano, o governo fechou com 31 leilões realizados. Hum. Resulta... Isso é mentira? É risadinha. 54 bilhões é. em investimentos cotados e 26,5 bilhões em outorgas Em março desse ano, mesmo com a segunda onda da Covid, todos os setores criaram empregos. Só nesse mês, mais 60 mil empregos foram criados. Só vê lá na Caged. O PIB do Brasil em 2020, apesar das previsões da queda de quase 10%, retraiu apenas 4, e teve um dos melhores resultados, maiores economia do mundo. Deus. Envio da privatização dos Correios ao Congresso Nacional, 64 milhões de brasileiros beneficiados pelo auxílio emergencial, que você não dá um pio. Programa de proteção de emprego preservou mais de 12 milhões de empregos. Foi editado o decreto 9.725 de 12 de março de 2019, que estabeleceu o um corte de 21 mil cargos e funções e gratificações do Executivo Federal, com uma economia orçamentária estimada De 195 milhões por ano. Foi zerado o imposto de importação de 449 hum. máquinas e equipamentos. Industriais sem produção no Brasil. Em 2019, a Petrobras vendeu 90% das ações transportadora associada de gás à TEG. Reforma da Previdência aprovada em 2019. A conclusão do acordo né, de livre comércio histórico, você sabe disso? Com quem? Com a Mercosul e a União Europeia. Declaração da MP da, da Liberdade Econômica, que foi muito bacana. abertura do capital estrangeiro para as companhias aéreas, a MP 863-2018. Foi inaugurada em Caxias do Sul a maior planta produtiva de grafino da América Latina. O governo federal já distribuiu mais de. 100, nessa época, né? 184 milhões. De doses de vacina no Brasil, é, e junho teve saldo positivo de 300.000 empregos. O saldo acumulado em 2021 é mais de 1 milhão, 1,5 milhões de empregos. A grande questão é o seguinte: esses caras eles são histéricos com os defeitos de Bolsonaro, mas são, mas são completamente tímidos com as suas qualidades. Ah. Você não tem um escrúpulo de chegar e postar: ó, oh, pessoal, o, o Tarcísio, por exemplo, fechou bilhões em contratos. Pra você ter ideia, lá onde eu tava lá, que ah, Dubai, para não sei o quê, só esse ano já aumentou 33% dos investimentos em meados Abs aqui no Brasil. Vocês são simplesmente o quê? Vocês com defeito, é todo estéricozinho. Faz caras e boa não okay, sei o quê e tal. Aí, um um, uma qualidade: não, gente, não, gente, fica quietinho aqui, por favor, por favor. Na época, o cara tava falando: não vamos fazer o fique em casa, porque a economia a gente vê depois que isso vai dar problema. A estratégia sua é incrivelmente parecida com a da esquerda: você vai meter o pau no cara, parará, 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 depois a economia estiver destruída. Ó, o problema foi o Bolsonaro, a economia. A economia tá, tá tudo ruim por causa do Bolsonaro. A, a gasolina, por exemplo, nossa, ela tá ela tá alta, obviamente, mas tá uma das umas uma das a inflação está uma das menores do mundo ah, comparado aos outros países. A gasolina está menor é só, do mundo. É, é só pesquisar a inflação, tá mesmo. Okay. Agora o que acontece? É, isso é uma, é uma estratégia, é política, é muito demagoga, muito mentirosa, sabe? As, eu, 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 eu sempre falei isso, falei inclusive no pânico. Eu não concordo 100% com o governo Bolsonaro, não. Eu não concordo 100% com ninguém. É porque talvez você não veja essas coisas, mas uhum. eu falo. Se você parasse para ver algumas coisas, você não teria falado um monte de mentiras asper de mim, que até o final do programa você ah. vai ter um tipo de honestidade para poder ah, falar senhora, que eu tô tava... você, me... você... Mas já, já tá encerrando? Oh, tá... Eu que... não acho que já tá encerrando um tipo, sei lá, o debate, tá ligado? Porque... Não, não, quero... não, cara. Não, é porque é o seguinte, cara, Aham. você não conseguiu é, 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 retomar uma atitude de homem de falar assim, <laughs> Nicolás, é, pode ir. Falar, Nicolás, é, eu menti sobre você com relação ao Dubai. <laughs> é. é isso mesmo, você mentiu. Não, não mentira. Você mentiu. Não, menti, Você não. divulgou. Tá, é isso. Ou seja, então vamos oh, lá. Vilela, eu não, não dá pra poder ficar debatendo com um cara que não tem compromisso com a verdade. Eu mostrei tudo pra ele aqui, ó. Eu mostrei a, a câmera do, do, do vereadores falando que eu não gastei. É, mostrei que não precisa de vacina pra Dubai. O seu videozinho que você compa, compartilhou tá falando tudo isso. Ou seja, você uhum. é, é, é tão pitolado então... com isso que você não tem compromisso com a verdade. Seja homem, cara. Ó, Nicolas, Cresce, os seja dois fal... tudo aqui do lado. Eu tô falando bastante agora, eu vou ter que voltar aquela regra, não queria ser chato, mas agora é dois minutos para cada um que você falou cinco ele falou também um uns... deixa eu falar cinco então vamos lá Tudo cinco bem? minutos mas e depois aí eu falei a gente cinco quando ele tinha falado tipo uns três não é, é. então você tem dois minutos matemática então, vamos três vai três e meio vai três é ele minutos. tinha falado bastante você falou vai. bastante vai. A gente teve... mas daqui para frente a gente vai depois vou, vou, vou. que ele falar pede uma parte e dois minutos para cada um O Brasil vamos lá. que o Nicolas fala ele não existe na realidade ele não existe na realidade você tem um, um governo que não está preocupado com a vida das pessoas que não está preocupado nem com o emprego das pessoas, porque não está passando uma reforma administrativa, uma reforma tributária, porque não está passando nada. A reforma tributária aumenta impostos. Entendeu? Não só aumenta o IOF, mas aumenta, taxa também lucros e dividendos. Você tem uma reforma administrativa que hoje mesmo o Bolsonaro falou: olha, o que eu pedalar de gastos, que ele está pegando aí a PEC agora dos precatórios, o que eu pedalar, eu vou colocar para aumentar o salário de servidores. Você tem um país jogado no chão por todas essas atitudes do presidente da República que não tem a menor nem o menor respeito pela vida humana e nem o menor respeito pela coisa da vida pública. E o cara vai pra Dubai pra prestar vassalagem pra este cara, você tá entendendo? Não volta com nada, volta com quatro cartõezinhos aqui. Eu poderia ter voltado. E que tá um monte de coisa. Eu vi gente. tá um monte de coisa. Eu vi a gente. Sendo que. Isso você tem que falar contra meu caramba. Tem que falar. E aí, o que, que a gente pô, viu até agora? Falar, você ficou peri me xingando pra caramba anota, anota antes. Anota isso. Falando é isso? um monte de coisa, agora tá dando aqui de cordeirinho. Aí, você não é um machão, é pô. Calma, calma. Tu não é um machão? Vamos lá, Vilela. Me chamou deixa... de servo de Satanás. Falou, falou. E é, e é. é o caramba, yeah. meu irmão. Você não sabe dessa minha vida. É dinheiro espiritual, não. E é o caramba. Aí o cara me chama de monte de coisa agora e vem pagar de cordeirinho. Ah, o servo mentiro é o caramba. você é um mentiroso. você é um desonesto. Tá passando vergonha. Graças a Deus, que vai ficar marcado na história eternamente. E ó os seus assessorzinhos que estavam gravando claro, aqui, quem? posta tudo na internet, tá? Porque Opo, quando ele chegou ii. aqui, ficou fazendo palhaçada aqui comigo, levanta aí que não sei o quê, e eu te perguntei quais são as provas que você não teve relação sexual com você, travesti? Me... Ah, que você um travesti. É, Foi ele. isso que você fez comigo? Foi isso que você fez comigo? É o cara baixo. Ah, Tem que é o um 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 cara baixo. baixo. Você falou que eu cara baixo? Calma, calma, gente. Não, baixo nada, parou, Nando Lloyd. Ó, o cara não deixa eu falar. Vou esperar três minutos. e Lloyd. Ele parou em um minuto e vinte e oito. Ah, o cara certinho aí, ó. Ah, o cara certinho. Eu vou te mostrar então o que você fala. só com ele terminar o cara certinho. aí a sua reação, meu irmão? Cara, você tá reação, deixando, aprende isso. Você tá deixando aí, falar, aí, aí. mano? Aprende isso. Ô, Lincoln, cara, me ajuda, cara! Pô, Deixa depois eu mostro o que você Deixa quiser, não, cara. Não, mas anota e depois uh, você fala tudo. Vai, vai, vai. Termina, né? Esqueceu disso aqui, né? Peraí. O que tem sua mãe? O que tem essa velha vagabunda? Minha velha o quê? O que tem essa velha vagabunda? Oh, minha nossa! Velha, minha mãe é uma velha vagabunda, então. Vagabunda, e aí? É isso mesmo. Eu, minha é uma velha vagabunda arrombada, e aí? Isso aqui é você falando. Quer pagar isso. na minha frente aqui é agora Pelo que você quê? é tranquilinho? Pelo quê? Sei cara. lá, ninguém chama os outros da de vagabunda, quê? não. Esse cara tava me ameaçando, inclusive, perdeu um processo. Você você também fazia isso comigo e me bater um aqui, queria me bater? Hein, cara. E você inclusive, vai perder um também, um inclusive, galera. Eu vou ganhar um processo contra o Lloyd e vou viajar pra Dubai com seu dinheiro. Ah, beleza. Vai lá. Fechou? Vai lá. Então vamos lá. o na, na moral, Eu não consigo dar mais, ficar dando audiência pra isso aqui, não. Já tá muito bem registrado. Graças a Deus, entendeu? Ficou mostrando aqui. é, é, é vamos como lá. É que fala as fala Notinha dele aqui, usando a imprensa brasileira pra poder ficar é, embasando seus argumentos. Cara, você tem cê que ouvir, né? Você é. nem adulto, tem é. Que é. Deixa já são nove horas da noite, é. então termina aí. Eu vou te ouvir, eu não vou Isso. falar mais nada, eu vou embora, tá porque é desgastante. Vai embora, ficar... foge aí, cara. Eu, eu, eu foge. Foge aí é, <laughs> aí, é tudo que você Nicolas. quer, né? É tudo que você quer. Vamos <laughs> lá, aí, tá? Fugir não, eu vim aqui, meu rapaz. Vamos lá, vamos lá. Eu vim aqui. Seus amiguinhos falaram que eu ia, que eu ia, que eu ia arregar. Eu tava com falar com vocês. Achei que era mais. Achei que era uma Isso aqui é um quinta cataguira da Deep Web. Mano. Aqui a gente não vai desligar o microfone, não tem nada. É Só o Nicolas. Só deixa ele terminar lá. Você mita lá, cara, seu, vamos, ó, seu, vamos pro lá pro seu mano. povo. Vamos lá. Mita pro seu. Os, os crimes aí, de Jair Bolsonaro era. são o seguinte: advocacia administrativa. Fez ou não fez? Fez a administra... crime de administ... é, Advocacia administrativa. Eu não sei, ou não eu sou advogado dele, não trabalho para ele. Bolsonaro? Eu não, não sei, não sei. Então, ó, crime de Bolsonaro, crime. De advocacia administrativa, crime de irresponsabilidade, infração das medidas Qual que é a medida sanitárias. Ele cometeu? A primeira coisa que ele Cadê fez, não, meu irmão, fala. não, é exatamente, isso tem que tá na ponta da sua língua, tá falando interferir que é na, interferir, na Polícia Federal. Interferiu não interferiu? O seu, o seu candidato não falou que não interferiu na Roda, Roda Viva. Não interferiu. O seu candidato? Não, é o, seu, o Sérgio Morinho que o seu ele que falou. falou. não, cara. Onde que Ah, eu tenho que ficar mostrando aqui toda hora? Aqui, ó. Tem, tem, aí. tem, tem Calma, tem calma, Nico. Ajuda, ajuda. cara. O ele mente compulsoriamente. Então, Galera, você vai colocar agora Roda Viva, ó. Sérgio Moro disse que Bolsonaro não interferiu na PF. Seguinte, agora um funcionamento, tá cara. Vamos lá. Tá aqui, ó. Calma, Esse calma. aqui é o print do seu presidente da República. Uhum. Falando PF na cola de 10 a 12 bolsonaristas. Uhum. Certo? A troca, a troca ele pode fazer. Aí ele fazer. falou aqui, ó. Mais um motivo patente. A troca. troca ele pode fazer. É prerrogativa do presidente que que da República. O que aconteceu depois? O que aconteceu depois? Não só ele trocou, onde tem a seguinte notícia: delegado da PF responsável por extradição de Alan dos Santos, exonerado. Delegado da PF que investigou Ricardo Sales é dispensado do cargo. Diretor da PF afastado afasta delegado que investiga Jair Renan e Fake News. A apuração do caso Queiroz ajudou a derrubar o diretor da Polícia Federal do Rio. Então só aqui, meu irmão. Ou oh, foi mal, foi oh. mal. Diretor de... Foi sem Mas... querer, foi mal. a é. sua voz, aqui do Beleza, vamos. lá. Então você está falando que crime de, ad... de advocacia administrativa, crime de responsabilidade não teve. Então, os crimes dos caras, esse aqui, ó: advocacia hum. administrativa, certo? Provado com o que ele fez com o diretor da uhum. PF, crime de responsabilidade, infração das medidas sanitárias charlatanismo quando ele falou oh. eu tomo cloroquina e todo mundo pode <laughs> tomar também crime de charlatanismo qual é. artigo que tá isso no código de charlatanismo prevaricação no, nossa, nossa não dá pra levar você a sério ah, é anota aqui anota é aí mentira, beleza anota deixa eu terminar lavagem de dinheiro quando quando o cara estava lá então assim o Flávio Bolsonaro não tem nada a ver né não, não. Se o Flávio Bolsonaro, está querendo, se o Flávio tiver errado, que, que paga? O, o líder não, da meu brincadeira, meu irmão. O líder da é, brincadeira se você é o seu errado, Jair Bolsonaro. Pagar. Era o seu Jair Bolsonaro. É, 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 eles têm que tudo, tu, se tiver errado, lavagem que de dinheiro, vamos lá, vamos lá. ocultação de patrimônio, lavagem formação de, de quadrilha. Ah. Certo. Oh, tá agora, não, não. agora eu posso responder o seguinte, galera. Peraí, peraí, terminou? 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 Não, não. Vai lá. Boa. Vamos lá. Gente, o cara falou comigo que o crime que o Bolsonaro cometeu foi charlatanismo, tá de sacanagem. Agora, vou defender ele é, com. com vou, vou responder ele da questão da interferência da PF com o próprio candidato à presidência dele, tá? Aqui, ó, o próprio candidato à presidência dele. Esperar ele falar aqui, ó. O próprio presidente já é candidato, tá? O presidente sempre é, a, a, apoiou, que sempre entendeu que isso tinha que ser investigado, que tinha sido, isso tinha que ser elucidado. Houve essa investigação da Polícia Federal, né? nunca houve qualquer interferência indevida do presidente, nunca houve qualquer afirmação, não faça isso, não faça aquilo. Sempre se trabalhou para que os fatos fossem da melhor maneira elucidados. Isso. Aí, continuando aqui, é... sim, esses são os fatos, cara. Então, esses são os fatos. Você, ele te respondeu, seu, seu candidato. Ele não respondeu? incriminou ninguém, cara. Eu lio, não, peraí, seu... peraí. Ah. Você disse que ele interferiu. O seu candidato falou que não. Com quem que você vai ficar? Como que falou. Ele é cap... Como que falou? Tá de sacanagem, né? Ó, meu, oh, meu, meu irmão. Não, eu falo agora. É, fala, é, fala. é o seguinte, cara. É, esses crimes aí falou... Eu posso pegar a sua colinha aí? Pode, pode. Cadê? Cadê? Pode tá aqui, ó. Não, não, a colinha dos crimes que ele cometeu. Tá aqui, ó. Aí. Aqui, ó. É isso aqui que você colocou aqui? Uhum. Lavagem de dinheiro, onde o Bolsonaro lavou dinheiro? Junto com a lojinha de panetones do senhor Flávio <laughs> Bolsonaro. Peraí, o, pera o, pera o Flávio compõe hum. o governo federal? Não, não compõe. Então, acabou, então. Vamos certo. lá. Ocultação de patrimônio. Qual, o que, que ele ocultou? Meu irmão, 14 imóveis comprados com a ex-esposa dele <laughs> então tá bom. em dinheiro vivo. 14 imóveis. então, pede impeachment no Bolsonaro. 29 milhões de co, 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 Quem compõe acho. essa quadrilha aí do Bolsonaro? os seus filhos marginais. Ah, então, gente, Eduardo então, Bolsonaro, tá bom, Flávio Bolsonaro. Isso, agora eu falo. Uhum. Então é isso. É, esses aqui são os crimes aqui que o que o Nando que Lodge falou que, que o Bolsonaro é cometeu. Ou seja, isso aqui é, é, é ninguém, é nada, ninguém não. no mestre, ninguém mestre de direito, nenhum jurista sério leva isso aqui em consideração a sério. Ninguém, ninguém eu vou olhar para minha câmera de verdade que Ninguém leva isso aqui a sério. Miguel Real e Ninguém Uni, não? Eu, escuta. Ninguém leva ah. isso aqui. Ninguém leva isso aqui a sério. Crime de charlatanismo, lavagem de uh -huh. dinheiro, dizer que formação de quadrilha dele com os filhos dele. É, não. Eu, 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 isso eu aí não eu, teve. Você o quê? Não teve. Não teve o quê? nada disso. Então é. Você acabou de falar que não teve, está sendo queirônico. Estou falando. Não teve nada disso então. Não. não perguntando não pra você, não, não. teve. Não teve. Okay. Não teve. Formação de quadrilha, lavagem de dinheiro, não uhum. teve. Agora, é, a, você, cara, é, é o seguinte: isso aqui é, é tão raso que. Não, tá, não, difícil, tá tá bom. Difícil. É raso mesmo, é raso mesmo. Tá bom. É, como eu disse aqui no começo, o aqui, cara eu não sabia, eu não saberia nem o cara como, qualquer debate meses, disso aqui. isso aqui ah. saber nem qualquer. O, o que, que você falou que ia debater comigo? Por exemplo, você não abriu um ar sobre o meu trabalho. É isso. Falou que, ai, não devia estar em Belo Horizonte trabalhando. Você não sabe falar sobre o meu trabalho, cara. Você tem noção de Nós viemos aqui você debater o que o sabe. governo Bolsonaro, Ué, você cara. você não falou isso comigo? Do governo eu, eu Bolsonaro. Eu acabei de falar, eu sou advogado. O tema é governo é, eu sou um Bolsonaro. O, o, ele não consegue, é porque é o seguinte, ele não consegue compreender uhum. que uma pessoa consegue fazer uma balança é de forma madura de, ó, oh, tem os acertos, tem os erros. Né? e você não consegue acreditar que alguém desse lado possa fazer isso agora é, olha a análise que você faz completamente desequilibrada, se você me conhecer conseguir me citar um projeto que eu fiz você fala que eu sou servo de satanás, que eu sou um vagabundo que eu sou um monte de coisa Acho isso e, mesmo. Então, então eu estou te falando, você é uma pessoa desequilibrada e que tem análises desequilibradas hum. você só consegue enganar a sua audiência e enganar pessoas que daqui a pouco né são mais novas, daqui a pouco elas param de te seguir, porque você vai ver que você não tem um mínimo de honestidade, eu ah. acabei de falar é impressionante que até o final do do programa, você não vai confessar que você mentiu sobre mim, mas não vai, essa discussão não vai ficar aqui não. O eu menti sobre é você, discuta, campeão? você, sabe, eu não vou ficar repetindo isso aqui não. Eu, eu não sou um papagaio de ventríloco não. A questão é o seguinte, você vai responder isso na justiça. Tá bom, ótimo. E aí é, é, é tranquilo, você vai responder isso na justiça e vai provar para mim tudo que você me acusou e fez calúnia na, na, na internet, juntamente com a sua trupe, Daniel Gentili, Kim Kataguiri, é, um monte lá de, de idiota é, que fica lá falando um monte de mentira sobre mim, ou seja... Você não conseguiu apontar nada a respeito do meu trabalho. Você percebeu? Você não quer discutir sobre mim porque você não tem nada para falar. Você não sabe se tão. Nós estamos você discutindo não o sabe governo Bolsonaro, cara. Não o é que aqui. você vai fazer, eu não. Sou o que? Eu, escuta, além de um hum. apoiador, o que, que eu sou do governo Bolsonaro? vassalo, então, um lambibotas. Oh, oh, pois é. Hum. E aí? É isso, é com esse cara que você quer debater? Tipo assim, eu sou um apoiador, meu irmão. Tô falando e que é crime você ir lá lamber a bota de Jair então, Bolsonaro, não. Tá é o Tô falando viajar? que é o seguinte, meu irmão. Ninguém o você tá nunca o seguinte, vai nada, saber. Você não fala absolutamente ninguém nada. Nunca ele, vai tá, ele tá trabalhando Aham. com hipótese, pessoal. Ninguém nunca vai saber como foi gasto o cartão corporativo porque tá em, tá em sigilo. É. Eu discordo que tá em sigilo também. Para mim, se eu fosse presidente, eu abriria. Agora, você fica, você não tem nenhum argumento para poder falar sobre mim. É isso. Você utiliza o Bolsonaro para poder me atacar. É, é só isso que acontece. Então, assim. É, eu vim aqui, não sabia nem qual era o escopo do, do debate. Você é um cara que na rede social é machão. Me xingou de um monte de é. coisa. Agora você não teve peito pra poder chegar aqui e falar comigo de fato é, aquilo que eu já fiz de errado na minha vida ou seja. Você ficou em hipóteses, trabalhando com hipótese, eu trabalho com fatos. Você é um cara que tá com uma trupe que eles, de fato, levantaram lá gente de esquerda lá dentro, com, igual o Pessoal, igual o Ciro Gomes. Essa é a sua trupe, essa é a sua que laia Que palhaçada. Que palhaçada cara. mesmo eu também o governo acho. Bolsonaro você, tá com, você tá junto com o Danilo 40, Gentili, 30, que ele contou tanta piada. Sete, que girou um, um PT, uma. inclusive cara. Danilo Gentili se algum dia você vir isso aqui ah. cara o Danilo Gentili inclusive já compartilhou o um vídeo meu sabia disso eu achei ele, que o cara o Danilo eu achei Gentili que o cara já ia, compartilhou eu poderia falar e não me interromper é, mas, é. Tá, tá marcando algum tempo aqui você falou um tempão também eu vou, eu vou tá, terminar tem, é, termina eu vou terminar tudo. eu eu simplesmente é o seguinte é, galera quem tá assistindo aí é, eu acho que ficou eu, um vou, vou falar, opa, foi mal. eu vou falar eu vou falar mas tem segundos aqui eu acho que o microfone dele tá tá ok aí tá, tá de boa tá. Bom? é que para é, mim sumir. vai lá é o seguinte ficou bem claro aqui a, a, o, o trabalho de hipótese que ele trouxe. Ele trouxe um hum, caderninho hipótese, aqui, entendeu? Né? É, é hipótese. Tá, ele ok. trouxe um monte de hipótese aqui, nenhum tipo de fato. Tá. E graças a Deus que é muito bom andar na verdade, andar na luz. Quem me conhece sabe. esse cara que não sabe hum. nada a respeito da minha vida espiritual, do que que eu faço, é, enquanto você fica, né, falando mal das pessoas hum. na internet, assim como o Felipe Neto fez antigamente. É, eu tô ministrando, né, nas igrejas. Você falou mentira para mim que eu que eu falou mentira das pessoas que eu utilizei dinheiro público pra poder turistar no Rio de Janeiro, eu utilizei dinheiro público. Você é mentiroso, colocando as pessoas contra, é colocando as pessoas contra campeão. mim, no seguinte sentido, como se a, quem banca as minhas viagens. É, eu tô usando dinheiro da cama, tô, usando dinheiro da instituição. Eu tô dirando, usando dinheiro do meu salário. Sabe? Eu nunca vi uma acusação tão pífia, uma acusação tão ridícula como é, essa. Tá como, lá se trabalhando, político, mas tá lá, como se o político. Como se. Eu tô sendo político, eu me candidatei para isso. É eu legal. tenho 29.389 pessoas. Grana eu posso gastar do jeito pan, que eu quiser. Meu irmão, ir pra... eu posso, inclusive, ah, até comprar o seu curso. Cada um compra a merda que quiser. Eu poderia comprar o seu curso de merda. Certo. Mas aí seria errado? Ok. Eu posso gastar o, o meu de dinheiro. Você tá, tá, tá eu falando errado. que é errado, campeão? Vilela, tô você falando f... que é imoral. Imoral o quê? Eu gastar é o ca... meu salário? Que coisa de canalha, que é coisa de, canalha, é, é coisa de oh, lambibota. Oh, oh, não, não, é imoral gastar o meu salário. Responda sim ou não. É imoral enquanto o povo de BH, enquanto BH, eu posso gastar o meu tá salário do que eu quiser. Ó, a oh, galera é isso, então assim. Tá indo o máximo que ele conseguiu me atacar é que eu gasto o meu salário. Manchete o vereador Nicolas Ferreira gasta seu salário. Então, toda vez que pra eu vou gastar uma faço bota coisa, de eu, natário, eu posso gastar com... Ah, gente, vocês estão vendo aqui. É, Para mim, agora? é suficiente. Finalizei, Finalizou. finalizei. Tá. finalizei. Não. Não. Beleza. Então, Me ajuda, okay. Beleza. Me ajuda, Nicolas. Deixa ele terminar okay. agora. Beleza. Não tem mais vamos nada lá. pra fazer aqui, velho. De é verdade. Não, então, não, vamos ver. Vamos lá, vamos, então, vamos, vamos ver o que, velho. Primeiro, o próprio Jair E depois a gente vai preparar as perguntas. Vamos ver o que a gente viu até agora. O próprio Jair Certo. O próprio Jair Bolsonaro diz que quer trocar. Para interferir e blindar seus aliados. O seu candidato falou que não. Certo? Ah, tá, ok. Tá. Os fatos dizem por eles mesmos, Exato, cara. eu te mostrei. Os pera fatos aí, aí. dizem por eles mesmos. Esses crimes de Jair Bolsonaro, para quem não é muito cego, todos eles estão aí. Certo? Uhum. Os delegados aqui, todos que chegaram perto do governo Jair Bolsonaro, todos eles foram exonerados. Então ele pode chegar e dar as lacradas dele para a, a, a turma de bolsonarista, mas essa é a realidade, certo? Você tem aí também o camarada que desde o começo, beleza? Nando Lloyd, show, cara. Levanta aí, galera, na Twitter. Você aí. tem o seguinte: você tem o camarada aqui, não só mentindo a respeito de vacina. Mentira. dependendo, Defendendo o tratamento, que não serve pra nada, de cloroquina usei, e tudo certo. mais. Meu pai, minha mãe, ah, deu, deu certo. Legal, deu certo. Deu certo. Deu certo. Me Isso prova aí. que não deu certo. Deu certo. Ah, deu certo. de peguei. Peraí, peraí, peraí. As me pro... Pro... Peraí, peraí, peraí. me, me prov... prova que não deu certo. Vai. De... As próprias agências né? falam que Deixo, não. Então, não... Então, deixa eu é, finalizar. Deixa lá. Recorde de emenda de parlamento, tá? 48 bilhões de reais, mais do que. Isso é a Constituição? Dilma, mais do que Temer. Isso é uma posição de positivista cara não é de conservador Sei se está na, tá na constituição é legal entendeu meu irmão isso é imoral você tem é um ilegal. orçamento secreto. É imoral absolutamente. Não é absolutamente. secreto. É publicizado é secreto. no Diário Oficial. Como que é secreto? Tanto é que a decisão Nossa, do Supremo Tribunal... Nossa, isso é Tribunal... coisa que a galera esquerdista levanta. Ah. Não é secreto. Não. É publicado no Diário Olha, Oficial. Olha pera, Peraí, pera, ah, peraí, peraí, Nico. Peraí, peraí. Pera, vamos lá. É vai. Deixa terminar. É, tava, tava doido pra debater comigo, agora aguenta. Mas não, mas deixa ele terminar, Nico. <laughs> depois anota então, Até a risada dele é oficial, gente. Eu juro pra vocês. Após fracasso, o governo lá. Após fracasso, o governo reduz a exigência de estabilidade de emprego no em programa de crédito. O programa de crédito mais fracassado que esse país já viu que foi o Pronamp, que na, na parte mais grave da pandemia conseguiu colocar só 5% para que pequenas médias empresas recebessem algum crédito. O Pronamp opera com dificuldade. Você vai falar a mesma coisa. Beleza. Aporte de infraestrutura. É o pior... É mentira... É o pior... É mentira... Se continu... Vocês procurem aí, cara... Procura A mesmo, porte... galera, Procura é, mesmo... Exato... Aporte em infraestrutura fica longe da meta de 2022... Cara, você já falou de tudo Se isso... Dobra. Exato, tô fazendo... Nossa, pega alguma outra coisa nesse seu... que encerrou. tem... Tem um monte de coisa, Não, cara... Não, mas Vamos até com quanto calma. tempo eu vou ficar aqui, Vilela? Você vai ficar Deus. chorando aí... Beleza... Bolsonaro sugere aumentar o salário de servidores com verba do PEC de precatórios... Hoje, essa daqui... Certo? Tá aqui o PIB brasileiro... Um dos piores do mundo... Ok... Desvalorização da moeda brasileira, uma das maiores do mundo, essa é a realidade, certo? O decreto 2046 do Jair Bolsonaro, que não só ah, faz aquilo que você acusa, né? da China comunista e tudo mais, vê não só dados biométricos, mas dados faciais, de íris e tudo mais. Nós tivemos aqui: Bolsonaro assina decretos que criam bases de dados massivas todas as informações da pessoa. o Governo chegou a emprestar 1.6 empenhar, perdão, 1.6 bilhões de reais para comprar 20 milhões de doses da Covaxin, um, co um contrato fraudulento, um contrato que criminoso, onde o senhor Ricardo Barros continua no governo. Certo, Bolsonaro aqui a favor do aborto lá em 2020, falando que era decisão da mulher abortar. Você tem um investimento em infraestrutura no pior nível do Brasil desde 1947, segundo a Fundação Getúlio Vargas. Certo, a lei de Jair Bolsonaro que obriga as pessoas a se vacinarem. Tá aqui, qualquer um pode pesquisar. Certo, e você que chega aqui ó, é Nando Lloyd, Eu não cheguei nenhuma vez. Eu, eu acho que você... Xinguo. Ah, sim, no meu canal sim, mas Xinguo. nesse debate ah, não. Ah, então no canal pode. Ah, pode. Não entendi, pode, isso é uma pode, hipocrisia. Pode, pode. Cara, vai, e aí vai, você vai. chega aqui Tô e esperando. tá aqui a sentença do seu amigo condenado por difamação também, uhum. campeão. Beleza? Só perguntando pra tem você mais, provar. Mas tem mais, mas tem mais. Brasil é número 60 no ranking de vacinados a cada 100 habitantes, certo? Isso são fatos, cara. Isso são fatos. Tá aqui o senhor Jair Bolsonaro, que hoje tá junto com o Valdemar da Costa Neto, dizendo o seguinte. A que ponto chegarão? Primeiro a imprensa me acusa de estar junto de Valdemar da Costa Neto. Hoje, o que existe de pior no governo tá junto com o seu Jair Bolsonaro, cara. O que existe de mais imundo na política tá junto com o Jair Bolsonaro. Tá dando tempo aí, velho? Você tem a, sua, a, a lista de traições que são fatos. São Você vai rir dela. Beleza. É lógico que rir ri dela. Isso, é porque ele coloca, aí. inclusive, em letra pequenininha aqui pra aparecer alguma coisa. Eu consigo rebater todas elas. Todas aqui elas? Eu debato todas, todas. Sancionou. Todas, todas. Vamos lá. Sancionou. Não, eu já isso aqui um milhão de vezes. Você acha que. que peraí, se... peraí, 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 Então vamos lá. Outro, tem 15 minutos que ela tá falando. Não, não, 4,58. Okay. Vai. Ah, 4,58. Sancionou restrição na delação premiada. É mentira? Sancionou. Tá certo? Com quem que ele elaborou esses vetos? Foi com o ministro da CGU, com a DGU e quem mais? Sérgio Moro. Olha só. Ele fez isso. O Sérgio Moro foi contra e, esses metros, Ele elaborou cara. os atos Foram ouvidos foi os ministros contra. da Justiça, não, não. ministros da CGU e a AGU. Não, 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 não campeão. Aqui, não, ó. Campeão. É sim, não, campeão. campeão. É sim, campeão. Não, é sim, perdedor. É sim, é sim. Dá só uma olhada aqui. É, ó, galera, ó, ó, depois eu vou ver o seguinte. Eu vou pegar ó, todas essas coisinhas aqui. Eu rebati cada uma delas, tá? Certo. é Inclusive, ó, não, olha só o nível, olha só o nível ah. das coisas que ele coloca assim. Tipo assim, meu Deus. Olha o que que o Bolsonaro fez. É... Promoveu reunião fora da agenda entre defesa de Flávio, GSI e Abim para favorecer o filho no caso da rachadinha. É... Não indicou foi? indicou Jorge Viveira, o homem que deu aval. É, a criação de juiz garantias é amigo da família foi? para o cargo de ministro do Eu não tô falando que isso aqui não foi, não. Entre ser e isso aqui ser algo de, é, é, que, que você consegue compreender de forma madura, é outro sentido. Foi o que é ele que prometeu e nomeou Nome André Mendonça, ex-assessor de Toff no ministro da Justiça. E não foi? Pelo amor de Deus, eu, eu, posso, eu posso debater cada um daqui, vai querer mesmo. Mas foi ou não? Você quer que você o debate? Ó, vamos foi lá então. Não? Nossa, que preguiça. Sancionou ah, fundão. Sancionou, sancionou fundão. Vou ter ele. que bater isso aqui, galera. Ah. Sancionou fundão eleitoral. Fundão eleitoral hoje. É lei e deve ser cumprido. Não sei se você sabe disso. Ele podia o Bolsonaro 800 não tem competência para vetar bilhões. integralmente mas tão somente veta seus aumentos. Nesse sentido, vale ressaltar que a LDO votada este ano, o presidente vetou seu aumento previsto no valor de 5,7 bilhões para as eleições do ano que vem. Cumpre esclarecer também que o presidente Bolsonaro não utilizou dinheiro público na campanha de 2018. Logo, não há motivos para poder criticá-lo nesse aspecto. Selecionou o juiz de garantias, emenda do Freixo. Meu foi Deus, emenda do será Freixo. que foi emenda do Freixo mesmo? Qual é, será a verdade foi. sobre isso que o Nando que o fala? Bolsonaro fez um vídeo uhum. dizendo que, na verdade, a emenda era de um grupo de trabalho. Pesquisem sobre Sobre isso, de uma comissão da Câmara, em que todos os membros dessa comissão foram signatários da emenda, ou seja, a emenda não é de autoria do deputado Freixo, mas sim da comissão inteira que ele faz parte. A questão que dificulta o combate à comissão é a controvérsia. Por quê? De fato, o Moro ele era contra, mas essa discussão se dava no âmbito técnico jurídico, coisa que você não é e você não sabe. O juiz de garantia nada mais é do que uma vara especializada para a fase de inquérito policial. Mais uma instância. O, o, o argumento para a criação do juiz de garantias é que o magistrado não se contamine com as provas Escolhidas na fase em Isso já existe, inclusive, BH há quase 20 anos. Ou seja. Mais uma instância. É uma, ou seja, ah. é, não, não cria mais uma instância. Ah, não, Você não. Não. Você não sabe. Não, não cria não. mais uma instância. Não, ele simplesmente faz com que o magistrado ele não se contamine com as provas colhidas na fase editorial. Existem diversos mestres, concorda, mestres que concordam, mestres que discordam. Agora. E é... o Freixo comemorando. Agora, escuta, a dele agora não, não é, não é ah, uma tá. emenda do freixo, como você está mentindo. É, emenda é uma emenda de uma comissão da Câmara. É, é por é do isso freixo. que não dá para debater, cara, porque eu mostro um fato aqui, você fala que não é. Sancionou a lei a lei de abuso de autoridade. Sim, sim. Bolsonaro se a referida à lei. Contudo, diversos vetos parciais, inclusive, a vale ressaltar que, para levorar os vetos, foram ouvidos quem? O ministro da Justiça, o seu candidato é Sérgio Moro, o ministro da CGU e a GU. O próprio Moro Sancionou, disse que discorda do sancionou veto. a limitação de delação premiada. A limitação da delação premiada estava incutida no pacote anticrime. Esse positivo, de fato, ele não estava no projeto de origem proposto por Moro, mas foi incluído por emenda parlamentar. É De fato, essa administração não é benéfica para as grandes investigações. Ou seja, é algo aqui que eu discordo, de fato, discordo, olha só que incrível. Sancionou a possibilidade de pagamento de advogados pelo fundo eleitoral. Sim, de fato, o Bolsonaro também. Sancionou esta lei acontece que uma vez que esse fundo não existe o objetivo não pode ser limitar de qualquer jeito o uso desse dinheiro. Eu sou contrário ao fundo eleitoral, inclusive eu não usei, você sabia? Ele podia inclusive, sancionar 800, e eu sancionou não, eu, 2 bilhões, né? Inclusive eu não usei nada de, de fundo eleitoral, fiz vaquinha para poder, é, é, como é que fala, para poder fazer a minha campanha, não usei um dinheiro de centavo, de centavo público. Ou seja, é, esse advogado ele vai servir única e exclusivamente para a campanha do candidato. Ou seja, o, como eu disse aqui, o nosso objetivo não é acabar é, o nosso objetivo tem que se acabar com o fundão, né? Esse é o nosso objetivo. Sancionou a mudança de Coaf para o Banco Central. Isso aqui ele mudou o Coaf, né? Para o é, UEF que era unidade de inteligência Acabou com o COAF, financeira. Cara. Escuta, é, ele mudou Acabou o nome do COAF, a Coaf para unidade de inteligência Acho. financeira que estava subordinada a quem? Não sabe? Ministério da Fazenda e aí ele transportou isso para dentro do Banco Central, que inclusive teve autonomia agora do Banco Central. Ou seja, você retira uma pressão política já que o ministro o, o ministro, Coaf tinha que estar que no ministro, Ministério da Justiça, ministro, não já na já Fazenda. Que, o, campeão. O, o, opa, mas ele, não, ele tirou do Ministério da Fazenda, colocou o Banco Central. Você não sabe nem que você estava tá, ele você tá mesmo pediu para derrubar para escuta, sua escuta, base derrubar escuta. É, foi mudado para lá, inclusive foi aprovar a autonomia do Banco Central, ação importante que separou esse ciclo político de política é, monetária, dando mais credibilidade e independência do Banco Central. Ou seja, é, foi uma a, a, uma opinião acertada, uma vez que a decisão da da UF vai ser independente e vai ser autônoma, o que não acontecia antes quando estava no Ministério da Fazenda. Agora, você tem que passar para o Ministro da Justiça, também concordo. Posso dar sugestão para o Bolsonaro na próxima viagem <laughs> para Dubai? Ele que manda indicação derrubar. indicação do Eduardo como embaixador? É isso aqui que ele coloca aqui, tá? Como algo assim? Nossa é ele pode fazer isso, não precisa ter um, produzir um, um cargo de ele não precisa estar ali no é imoral, quadro diplomático. Cara, o cara não sabe nem não falar é, inglês, fala é, inglês é, que você fala, é. cara. Você quer conversar em inglês? Do Ok, in okay, ok, let's go to debate in English, so. okay. ok. we can make it? Yeah, can Because make my it. English, you said that is very bad, so let's make it. Let's no, talk, I never, I never talk in English, that's right, What do you want to What do you want me to say? Oh, Why do you want your English is like an Indian, man. Like, ah. oh, so okay. say do you want to buy cruzeiro, say, say do you want to buy cruzeiro. Que nem você? Yeah, yeah, no, no. Ah. Say, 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 in, in the Arabian guy. No, no, say, say normal. Like, oh, ah. do you want to buy cruzeiro? Do you want to buy Cruzeiro, que nem você fez? Ô, gente, isso aqui é o Sherlock Holmes. Nem sabia que era Nando falando em inglês, não. Achei que era o Sherlock Holmes, perdão. Não don't understand nada. É, para. Pois é. Eu não tô. entendendo o que Tudo que eu cara tem pra falar comigo, o inglês e tal, tudo vai estar de sacanagem, né? Bullshit, bullshit. Ok, little man, little man. Eu não sei como é que fala não em inglês. Como é que fala? Eu não sei mesmo. Irmão, vai lá. Vai lá. Lava Toga, é... Falar em questão do Flávio, né? Que o nosso realmente uhum. não sei. Se eu chamei ele explica, também, achei errado. Deixa eu pensar aqui. Aras é PGR e o Aras realmente vai e volta, né? Mas você lembra que você ficou no. Ih, o, o Aras, e o Aras, e o Aras, e o Aras. Exato. Né? Foi e aí ele o Aras E por... para os seus e amigos Aras, E o Aras, por exemplo, abriu 121 novas frentes de investigação, mais do que, por exemplo, Raquel Godod no biênio dela, né? Que foi 96. Para qual político? Que, foi no... Nenhum, cara. que foi 96. Nenhum político 96 investigado em 96. Mas uma coisa bacana. Não, não, tô aqui advogando pro Aras, não. Para mim, que o Aras é que, que faça um bom trabalho, hum. vou ficar torcendo contra o cara. Mas eu sei que ele vai e volta toda hora. É, ele trabalhou fortemente nas investigações contra governadores, né? Cometeram irregularidades durante a pandemia. Em Jun, ele filmou o um entendimento para que pudesse é, é, o artigo 142 da Constituição com uma saída para a crise do governo é, com o Supremo. Inclusive, cara, eu não vi você, você criticando a fala. Ah, é do Obrigado, dwarf, é do é, que com relação a, a, por exemplo, a fala hoje do Toffoli, que falou que existe no Brasil um presidencialismo Ou seja, o próprio ministro do STF dizendo que o STF, que é o poder regular, o regulador, e que eles que interferiram durante a pandemia. E aí agora você vai falar que, que, que foi o culpa tudo do Bolsonaro, tá de sacanagem. André Mendonça na AGU. Aí o cara vem falar, nossa, ele nomeou, como é que você coloca aqui nessa mentira aqui? Nomeou André Mendonça, ex-assessor de Toffoli, no, min, no Ministério da Justiça. Foi. Aí eu foi. vou contar a verdadeira história do André Mendonça. Dá só uma olhada. O dele ter lançado um livro, né, com Alexandre de Moraes em homenagem aos 10 anos de Toff no STF, não parece indicar um frete, né? Competiu com a esquerda. Agora, você fala dele aqui. E tá pedindo mas, hoje voto mas a sua, seu, é, né? E a sua galerinha tava, com, tava lá com o Ciro Gomes e gente de esquerda lá. Mas eles você não criticam, né? Mendonça é membro de carreira, ou seja, ele é concursado da AGU desde a época do FHC. Sempre se de destacando, permaneceu no governo Lula trabalhou com Toffle quando ele era da AGU em 2007, 2009. Foi chamado pelo ministro da STF para atuar logo na área e se mestre aí, lá pela Universidade de Salamanca. Nesse período, ganhou respeito e proximidade por dietófilos. Então, ele ajudou a organizar o livro, que reúne aí cerca de 50 e outros é, advogados, magistrados e outros acadêmicos próximos ao Toffoli. tô Estou finalizando. É, Número líder do Centrão no Senado. Agora, a matéria-prima, para quem tem uma análise é, basicamente madura, sabe que a matéria-prima que está lá, como Câmara, Senado, é uma matéria-prima que não foi escolhida pelo Bolsonaro, né? Foram as pessoas que colocaram ele lá. Agora, é, o Ciro Nogueira, essas pessoas lá, realmente. Bolsonaro tá num puteiro e tem que lidar com puta, concordo. Agora, ele vai, ele vai ficar assim, não, não vou colocar um cara ali, não, porque porque não. É, por mais que o cara tenha é, a, a, o, o partido na mão, por mais que ele saiba dialogar com o Congresso, eu não vou colocar ele, não, vou fazer como ele fez nos primeiros um ano e meio, né, aí do, do governo. Ou seja, é, quem não tá com a com a, com a, com a garganta presa, tendo um chantagem, é precisando ali, né, de uma corda na, na, no pescoço ali pra poder articular poder passar as, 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 as reformas, inclusive já não tem que reformas, né? que várias reformas não estão passando, inclusive questão é por causa do, da Câmara e do, do Senado, né? O que, que o Pacheco tá fazendo? O Pacheco está travando tudo, mais travou um monte de pauta, Ele mas tá ninguém tá... falou nada. Ah, Sim, é porque, é muita, tá é porque é muita coisa, né? Muita mentira aqui. É... E você não rebate nada, né, cara? É, eu não tô falando Você não nada. rebate é, em nada, tô né? Eu tô falando pra quem tá ouvindo aqui. Mas você quer que ele rebate um por porque... aí? Porque... Não, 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 mas não tudo bem. Né? Ah, é, eu tudo não, bem. Não, tu não precisa falar isso tá de mentira que você falou aqui. É porque é o não, seguinte, é, seguinte, pessoal. É, isso aqui é tudo mentira. Uma mentira. Eu é deixa eu te explicar. Ah. Uma, uma mentira. É, quando é colocado, beleza, o rebato aqui boa, né? Isso aqui é tudo mentira. Agora, várias mentiras demandam tempo, porque a verdade, ela demanda tempo. Agora, você coloca isso tudo aqui, essa listinha do poder, né? Você coloca isso tudo aqui e as pessoas têm que ir de um a um, a um a um. Então, Exato. é o seguinte, se você é, é, for parar pra poder analisar cada coisa aqui, pesquise, olhe, tem coisas aqui, por exemplo, a questão da TV estatal, discórdia, também teria fechado, privatizado é a porcaria se, se eu fosse presidente. A grande questão, Nando, é o seguinte, é, eu consigo de um peso e um contrapeso do governo Bolsonaro. Agora, eu só não consigo compreender como você consegue é, conviver com discordâncias com o MBL, que tem pautas, assim Discordâncias com o conservadorismo. Totalmente. Como o aborto, no caso do Arthur Duval, legalização das drogas, como, por exemplo, chamar no carro, né, de som, o Ciro Gomes, que você inclusive falou, e eu critico E eu critico você do mesmo flutuado, jeito. Mas é. você continua com eles. Agora, você não tem a mesma capacidade não, irmão, de fazer isso contra o seu Bolsonaro. Tá. Então, eu que sei é que um você está com o Bolsonaro, eu sei disso. O, o que, que acontece? Ele não consegue fazer a mesma coisa com o Bolsonaro. Por quê? Aí eu coloco em xeque o verdadeiro motivo disso. Aí eu não sei. Eu não sei o que aconteceu de verdade. Se você, de fato, deslada da essência... Você não essência, sabe o que aconteceu, lá cara. Essência, o cara ter era... traído todas as pautas o, que ele mas, prometeu mas que na você campanha. você tá com caras que não traem as pautas. Eles são as posso pautas falar agora erradas. Vamos lá, vamos lá. Sabe? Lando. Então, assim, nós vamos ficar num adieteno aqui, é... cara. Eu não vou te convencer, você não vai me convencer. Então, assim, campeão, a gente consegue fazer um acordo para né? poder seguir para algo específico? Porque, de fato... Campeão. Vamos lá, O, tá o Nico. seu Jair Bolsonaro votou 349 pautas junto com o PT. 349. Você pesquisa aí em casa, pessoal. Interesses corporativos unem PT e bolsonaristas no Congresso. 349 pautas. Os caras voltam junto Isso daqui é a realidade. Preso no mensalão, Valdemar da Costa Neto anuncia a, a filiação de Bolsonaro no PSL. Ele No vai mais. PL, perdão. Ele nem vai mais, fez notícia que tá desatualizado. Ah, é, né? Tá mesmo, tá, tá ele... bom Sim, Mas se ele não... for, você vai defender. Não vou. Não, não? você vai Defende... falar que é uma bosta? Não, eu, eu, eu você não... vai falar que o mito tá eu, errado? Eu, você eu, não vai. Deixa eu, eu, eu te explicar, não. Eu acabei uhum. de falar com você que, diferentemente, você fica tentando taxar em mim uhum. de que eu falo que o Bolsonaro não sei o quê. Eu defendo as coisas que ele faz de qualidade. Mas, por exemplo, é lógico que uma pessoa abjeta igual o Valdemar Costa Neto uhum. ele, ele, ele é uma, uma pessoa que faz parte do jogo político. É isso, ele faz parte do jogo político. Aí você não faz essa mesma crítica ao Kim, cara, que tá com o Maia, irmão. O, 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 Maia, o Maia é uma pessoa bijeta na política e você não tem a mesma crítica. Eu concordo com isso daqui. Onde cara. ele tá com o Maia, cara? Se ele apoiou o Maia. Van o Onde ele tá com o tá Maia? Se ele apoiou o Van, ele, apoiou Van Hattem. Hattem. ele mesmo lançou a apoiou vot... não tá Quem nem apoiou o Rodrigo Maia foi Jair Bolsonaro, oh, cara, pra presidente lá da na Câmara. A Câmara Federal sabe que o, o, o Kim Kataguir ele é um boneco de ventríloco lá do, do Maia. Ele deu nota 7 pro Maia. E é, eu lembro e disso. Ele deu 3 pro eu Bolsonaro. Eu lembro disso então, e acho uma merda. Mas mesmo assim você não convive com eles. Você não acha uma merda que o Bolsonaro fez porque você não mantém a mesma posição. Cara, cara? A, única Jair, que... cara. a única pauta é que Jair. Incoerente. A única pauta que Kim Kataguiri. É, o cara vou interrompendo. Vamos a única lá, pauta Jair. que Kim Kataguiri tem com esses caras que são abjetos é tirar Jair Bolsonaro. Que eu concordo também. Tem que tirar. É o pior presidente desde a redemocratização junto com o bandido do Lula. Que tá votando 347 vezes junto com o PT. O então, Lula e o Bolsonaro tá na mesmo certo? nível. É, um faz tudo o hum. que o PT quer, porque senão o PT volta, e outro é o próprio PT, cara. Próprio o PT cara. pode voltar? Aliás, se Jair Bolsonaro. Se o Lula tivesse feito 1% do que Jair Bolsonaro faz hoje, você seria o primeiro a criticar. Quê? Você seria o primeiro a criticar, que tipo cara. Critica o governo. Toda essa merda que ele fez, essa lista de traições cara, quem imensas. quem de fato, destruiu o Brasil, tá tava no carro de, de, de som do MBL, cara. E você ah, continua convivendo ah, com okay. os caras. A isso política é A nando. política de juro artificial incoerente, de Jair claro. Bolsonaro é a mesma política de Ciro Gomes, Ei. campeão. Ah, tá, então, então, então tá bom. É então, a mesma então política de juro de Ciro, Ciro Gomes. Não, você acho um lixo. E tava lá com o MBL, um um lixo. você continua. Acho com os caras. um lixo. Eu estava no caminhão, vem pra rua, não dou MBL, ah, eu cara. Ah, vi... ah, nando. Que não é MBL, é tá o nando que quem quer falar que você não tá com os é. caras? Vou, isso que eu tô te falando, você consegue você viver com as contradições do mas você viver, aí você vê um tratoraço sendo Nossa, feito rebatido, máquina ah a já foi abatido mais ar... ah, certo rebatido. já foi rebatido já também. foi mesmo já foi rebatido já foi né você vê o próprio Jair Bolsonaro Nossa, vou falando aí, é, vamos lá cara porque Não, são fatos você tem coisa fazer. e você só passando pano Tá, Só passando pano. Nunca passando vi pano. reforma tributária passar pra frente. Diz aí Bolsonaro. Tá culpa de quem? É o Bolsonaro 46 bilhões tá em é emenda o discricionária, cara. É o Congresso e o Senado. 46 Você bilhões. Você coloca, Nando, uma, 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 uma meta inatingível para um presidente que tem... <laughs> É isso mesmo. É inatingível. É inatingível. É inatingível fazer reforma uma reforma ei. tributária. Ei. Ah, então vai lá então articular com uma câmara de 530 deputados. 43 bilhões é um mais do que Dilma ah, e Temer junto a, em grana, aqui. cara. Os caras antes, os caras antes faziam o quê para poder aprovar ah. Nando? Né? O mensalão foi o quê? Foi compra mesmo voto 170 poder vezes as mais o orçamento de Jair ei, Bolsonaro. Ei, escuta, 170 o que vezes antes mais do era, que o era isso. Era compra de votos. Os caras tinham mensalão 70 vezes mais. É isso que eu tô te falando, antigamente a esquerda não tem. contrário, hoje não tem o quê? Não tem não propina, ah, não tem corrupção? Mas Hoje tem? não tem. Me prova que tem. Cara, acabei de te mostrar o cara, o o cara propina. exonerando tem. todo mundo. Propina. Lógico propina. que tem. Me fala qual? Lógico que qual? tem. Só o contrato qual? da Covaxin. Qual? Isso Nota é de empenho. Isso não é propina. Não é propina? Qual? É. Me prova que, que é. Que pariu, isso mano. é propina. Não, isso é propina, isso não é propina. Lógico propina. que é. Ah, pô. Oh. Não é? Ah, é? Não é. O que caracteriza uma propina? O que caracteriza é. uma propina? É. Que caracteriza se você coloca uma, propina? uma nota de empenho, o que se você coloca que uma empenho uma de uma, uma vacina custando 20 vezes mais do que ela o é, o que caracteriza uma propina? Meu irmão, você tá vendo o bagulho, cara? Não, não. Todo mundo tá vendo. Você não. tá vendo que não tá vendo propina não. nenhuma. O, houve, então houve já decisão judicial falando que isso aqui era propina, mas já foi condenado. Então... O Aras não manda investigar ninguém, cara. Não, peraí, não, peraí. Pera ninguém. Não, pera aí. Absolutamente nenhum político você foi investigado sabia... com o Aras. Não, peraí. Qualquer cidadão. Hum. Pode ir lá na Câmara e fazer uma representação, tá? Uhum. E quem. E para poder depois passar pelo, pela Câmara e depois passar pelo STF uhum. e, e, e continuar o processo. Agora, é, você já fez isso? Já, já fez alguma prova? Fez algum processo? Chegar lá e fazer uma representação sobre o crime de responsabilidade? Só, Olha, o Bolsonaro fez o crime de responsabilidade. Só pode denunciar quem tem foro privilegiado. Não, não, o, não, não o próprio crime PGR. Crime de responsabilidade cara. qualquer. Ei, você não. É porque não PGR. sabe sobre direito. Qualquer pessoa pode apresentar processo sobre crimes de responsabilidade na Câmara. O cidadão hum. é a pessoa de prerrogativa é, pela Constituição. Se eu não me engano... Eu não vou falar qual que é o artigo aqui, porque eu não me recordo. Mas é só você olhar qual que é, é a prerrogativa e é do cidadão apresentar o de responsabilidade da Câmara. Só quem pode denunciar, quem tem foro é o PGR. Tá bom. Eu não sabe... Escuta, Nando. Tá, é eu só falando o PGR, que, eu... que não denunciou Nando, ninguém. eu estou falando de algo que eu tenho certeza. Okay. Qualquer cidadão pode apresentar perante a Câmara é, vai se realizar todo um processo a partir de dois textos é, será votado só quem pode denunciar e o PGR qualquer pessoa cidadão comum ele é o prerrogativo para poder apresentar um crime de responsabilidade ou seja o que eu estou, o que eu estou querendo dizer aqui é, mais mais uma vez eu não sou advogado do presidente é, eu não faço parte do governo federal eu sou um vereador é, que sofreu aí diversas mentiras é por parte do Nando Moura e da, da sua turma Qual mentira. que até agora que, que eu com me seu salário. que eu me que eu me vacinei para poder ir a, a Dubai isso é mentira foi é, evangelizar diz, né, dizendo na, nos dizendo, Unidos, dizendo que é, eu estava dando um golpe né num shake para poder vender o Cruzeiro claramente foi uma foi uma foi uma brincadeira pessoas da mesma trupe dizendo que eu estava usando que eu fui com o <laughs> um avião do presidente isso também é mentira é, dizendo né, que eu estava gastando, né, como se eu tivesse a pessoa comum, né? Vai entender que eu, eu usei dinheiro da Câmara, um dinheiro além para poder viajar. Se eu gostava gastando o meu dinheiro, eu gasto com o que eu quiser. Se eu, por exemplo, falar assim, olha, eu gastei o meu salário é, comprando um kinder ovo. Pô, isso só comprar Kinder Ovo, meu irmão, tá desconto. Se eu for questionar agora que o salário de um político, ele gasta com o que, que ele quiser. O cara pode pegar o dinheiro dele e fazer o que, que ele quiser agora. Só um minutinho então, eu vou finalizar isso. Tá, finaliza segundo. isso e depois a gente vai para a pergunta. Então, então do é chefe. isso. É, eu acredito que o Orlando quis achar alguém que deve, que né, que fosse assim. Não, é 100%. Eu discordo dele assim como eu discordo com qualquer outra pessoa. O que tiver de errado, tem que ser errado, mas eu não ainda consigo compreender como pode ter. Uma paz né, de, de discordar junto com a MBL, mas não pode também ter paz em discordar, uma vivência com discordância com o governo Bolsonaro. Só isso. Sobre isso, quer comentar alguma coisa antes de ir para a pergunta? Quero. Claro. Vamos lá, vamos lá. Então é o seguinte, cara: a uh, MBL junto com os caras Eles querem fora Bolsonaro. Jair Bolsonaro está com uma marionete do centrão entregando tudo para os maiores bandidos que esse país já viu. Você pode falar o que você quiser, cara, esse é o fato. A própria reforma administrativa que Jair Bolsonaro mandou não inclui militares, não inclui juízes, não inclui ninguém, cara. Não inclui nada lá. É uma reforma absurda e ele diz que ainda vai pagar mais. Ele aumenta o seu próprio salário, dá lá uma canetada, permitindo aumentar o seu próprio salário do vice, que você fala que gasta como quiser. né? E mesmo as pautas que ele tinha, como por exemplo. A escola sem partido, o próprio fundador da escola sem partido diz: Jair Bolsonaro nos traiu, não fez nada. Hoje a doutrinação nas, nas escolas, nas faculdades. É maior do que quando Jair Bolsonaro entrou e ele abandonou a pauta é que ele tinha a respeito as disso. De anos. Cara, ele não... Pô, não. o próprio Miguel Najib, que é o fundador ah, tá. da escola sem, falou, pa... sem partido, que é o fundador muitas da escola sem partido, falou. Irmão, muitas coisas eu discordo com o Miguel. Eu o conheço ele o Jair, Bo... eu também, ele foi na minha casa o dar uma pô, eu entrevista eu... a respeito oh, disso. É Jair Bolsonaro abandonou a escola sem partido, certo? Então, Aí a doutrinação está assim, maior por conta do Bolsonaro. Olha, olha que ligação você está querendo fazer. Não tem nexo causal nenhum isso, cara. Jair Bolsonaro foi o responsável por reavivar a esquerda no Brasil. O discurso da esquerda ele foi tão canalha que ele faz com que imundos como por exemplo o Espertinho e toda a laia dele pareçam ter alguma razão, porque tudo que ele fez, tudo que ele fez foi imitar. Gastar o dinheiro público para não ir para a cadeia e todos os fatos que eu coloquei aqui para você, meu irmão tu não rebate. Que não rebate tu não pessoas rebate não idiotas, tu cria não, mas... tu cria é uma som, fantasia não, alunos, em cima. ah não, não tá bom tá bom não cara tá beleza, beleza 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 tu mesmo. cria uma fantasia em cima hoje viu. é a moeda que mais se desvaloriza é a segunda maior inflação do mundo é o pior PIB do Mentira. mundo e um presidente vagabundo que não só fez nada pelas vidas das pessoas Mentira. como não fez nada a respeito da economia Mentira. do Brasil a não ah. ser aumentar imposto Mentira. Colocar uma reforma absolutamente ridícula e alimentar as bocas do Centrão. Essa é a verdade, cara. Tá. Beleza? Beleza, Vão... Beleza tranquilo. Tem, tem uma Vamos para as perguntas, então, mandíbula. Tem perguntas aí? É, ó, perguntaram pro Nando aqui, por favor, Neto, né? como conservador, nos explique como funciona esses esquemas de lavagem de dinheiro usualmente é, recorrentes na política brasileira e o que o presidente teria feito, é, prometeu e fez para combatê-los. O presidente não fez nada para combater absolutamente nada, cara. Nem lavagem de dinheiro, nem nada. Ele, pelo contrário, sancionou as leis que ele fala que não. Essa lei não tem nada. O Moro estava junto com essas leis quando o Moro chegou e falou a sanção. Eu discordo absolutamente. Então a verdade, cara, é que assim até trouxe um livro conta aqui. Pra cada resposta, Vila. Ah, não... isso eu não marquei. A ah, conta aí, Michael Oakeshott. A política da fé e a política do ceticismo. Ele tem fé em Jair Bolsonaro. Ele não é cético a respeito do que Jair Bolsonaro faz. E a religião do bolsonarismo, porque a defesa que ele faz é baseada em crenças. E, e não em fato. E não em fato. E esse livro. Aqui, é, tudo é o MBL, tudo é o MBL e tal. E beleza, né? Beleza, tudo é MBL tal. Cara, eu sou muito mais o MBL do que o Valdemar da Costa Neto. Do que o Fernando Bezerra, do que o Eduardo Gomes. É isso, do você que faz um peso. Os bandidos, peso. os bandidos que hoje estruturam o governo de Jair então, você Bolsonaro. Se alguém é esquerda pra poder derrotar a esquerda, é só a sua O Imbeli não estratégia. é a esquerda, cara. Ah, o MBL tá se você, Beleza, a esquerda, tal, tá, é o Kim, não sei o que lá. Exato. Não, meu irmão. o é que lá. É Jair verdade. Bolsonaro é o maior anjo da guarda da esquerda tá hoje. Bom, pode Ponto final. No você beleza. respondeu a pergunta? respondeu. Pessoal, agora pergunta para o só Nicolas. antes aqui ó, ah. artigo 14 tá, da Constituição é permitido, percebe? ele mentiu novamente. eu vou falar. artigo 14 é permitido a qualquer cidadão denunciar o presidente da República ou o ministro de Estado por crime de responsabilidade perante a Câmara dos Deputados. a denúncia só poderá ser recebida enquanto o denunciado não tiver, por qualquer motivo, deixado definitivamente o cargo. percebe? Como ele me disse ele duvidou de mim e eu falei: eu tenho certeza. E você falou: não, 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 não. não. Só pra o gravar. procurador geral pode Nosso pedir uma céu. investigação. Tá. Você pode eu pedir o que você quiser, crime, cara. Não, mas bicho. se o PGR não eu pedir, falei, não tem. Eu... Não é, cara, gente. Vai por, por favor, pesquisem gente, aí, gente. Gente, gente. É impressionante, não adianta rir, é impressionante. Okay, okay. Cara, tá escrito, Constituição, artigo 14, é permitido a qualquer cidadão denunciar o presidente da República ou o ministro de Estado por crime de responsabilidade. Eu falei o qual que é o processo aqui, vai passar pra... Existem muito... 162 processos de impeachment lá, tá, que o Arthur é um, mas, Lira que enforcou é um, a própria é, mulher, mas cara. Mas é um instrumento. Não coloca. Mas é um instrumento. Você pode denunciar o que você quiser, cara. Quem pede investigação cara, é o Procurador-Geral da República. Cara, Para de ser mentiroso, é, bicho. Eu tô mentindo. Você tá falou mentindo. que o único seria o... Tá o Aras, mentindo, é tá mentindo, tá, tá mentindo. Tá bom, galera. Enfim, vai tá lá mentindo. Então vamos lá, perguntas Enfim. pro Nicolas. Enfim, vai lá. Ó, falaram aqui. É... Nicolas, quais medidas o presidente Bolsonaro tentou fazer contra? Aborto, cotas raciais, sexualização da criança e do adolescente, ideologia de gênero, leis feministas contra homens, corrupção da política e doutrinação ideológica no Nossa ensino. Ele não tá falando Deus quem que tá, que tá, tá fazendo faz... as perguntas. Meu Deus do céu, é um milhão de coisas, mano? É. Então vamos que lá. É que é? Eu Repete, eu por favor. Essa foi aqui, do ó. Fábio Elke. Tá. Mas, ah, resu resumindo, para não ficar óbvio tão comprida, tá. é, quais medidas o Bolsonaro, como presidente da República, tentou fazer? Ele pode citar pelo menos algumas contra, é, não sei se tu... contra aborto, cotas raciais, sexualização das crianças e adolescentes, ideologia de gênero, aí ele falou leis feministas contra homens, corrupção da política e doutrinação ideológica. <risos> <risos> não, Só mas, algumas. não, mas. Até eu rebati escolhi... isso aqui, não, tudo bem. Ah, ó, uma, uma crítica que uma crítica eu tenho ao, ao, ao governo Bolsonaro é o seguinte. É muito da, da pauta, digamos assim, cultural, no sentido de talvez aborto eu vejo que o que ele, ele faz de bom nesse sentido aí é não, de fato, não passar, é né? Nada disso. Então, por exemplo, o aborto ainda continua sendo proibido no Brasil. Com relação ao que mais aí que eu vi? 12% de casos de abortos clandestinos aumentaram é. durante o governo Bolsonaro. Não, é culpa, 12 é culpa dele, né? Tudo é culpa dele. A culpa de, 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 de é, tudo é, é dele. É, cotas raciais, se, Sexualização das cotas cara? raciais? De que aumentou a, a mesma coisa de cotas é depois sociais. Depois de desvalorizar não, a moeda, é a de foder cor... a economia, é o que aconteceu, né? É, é uma, a, mesma, mais, é a mesma coisa com relação a cotas sociais de todos esses anos. Eu acho que só de fato disso não se concretizar. É estancar, por exemplo, em relação à corrupção, né? Uma forma que eu disse isso no pânico, mas repito aqui, tem uma segunda parte, que é. Como você combate a corrupção? Não cometendo corrupção. Ponto. Mas não somente isso. Ele não cometeu você, corrupção. Mas de você. Qual? Ele não cometeu nenhuma. Qual? Nenhuma. O vice-líder do governo, junto com um monte de, de dinheiro na cueca Qual? nenhuma. que? Né? O vice-líder do governo com dinheiro na cueca, nada. Peraí, e... não. O ministro uh, Salles. Sendo acusado. Assim, a acusação, demanda... é acusação ah. Eu tô sendo acusado também e de, exonerou, um monte de crime. não E exonerou. Não pode investigar porque exonerou o delegado, não, cara. Não, não peraí. Não. Pera você tá dizendo que agora a acusação é crime facultado? Não existe mais ampla defesa do Não no pode Brasil, investigar não porque quando. é ca... de inocência. Quando o cara começa a investigar, vou, ele exonera. É porque, você é leigo em direito. E não existe quando presunção o cara... de. Inoc... Escuta existe presunção de inocência ainda existe tá ampla defesa mas precisa ter direito, investigação né direito ao direito ao contraditório você tem direito né? direito ao direito ao contraditório então todos esses ministros por exemplo inclusive naquela sua listinha lá Fajuta fala sobre o fato ah, é Fajuta eu acho tá bom então é, são fato tá? todos esses são fatos. todos esses ministros continuam sendo ministros todos eles já saíram do governo então é o seguinte com relação à à corrupção eu vejo que não somente você não cometer atos de corrupção mas também você estancar ali a fonte de corrupção, ou seja, a Petrobras era uma das maiores fontes de corrupção que existia no Brasil. Ela deu tinha, tava, ela dava prejuízo, agora está dando lucro. Então, eu acho que isso é uma das maneiras, um dos instrumentos para poder sanar essa essa, essa essa corrupção que vinha é oriunda através aí, de dinheiro público, por exemplo, da Petrobras. Respondi. Ó, tem uma pergunta aqui que eu acho que pode ser, pode ser legal para os dois falarem sobre o apoio do Bolsonaro ao Centrão. Aí ele falou publicamente que que no evento oficial que ele era do Centrão e o, o que os dois acham desse ponto e do, de tudo que ele vinha defendendo antes, falando que era contra o Centrão e tal, e agora fazendo essa declaração que foi um tanto quanto polêmica. Né? Posso começar? Pode, pode. O Nicolas Ferreira ele começa a elevar a voz, fica dando chilique, mas essa é a realidade que todo mundo vê, cara. Todo mundo chilique Todo mundo vê. Jair Bolsonaro alimenta os caras que nos roubam desde a época de Cabral. Quando ele fala que não vai fazer pacto com ninguém, que não vai estar tá junto com. A... Se não tiver outro jeito de governar, eu não governo, tá ok? E hoje ele está junto com os piores. Não é qualquer bandido, não, cara. São os piores. É os piores de todos os tempos. E você vê esses caras que deveriam prezar pelo ceticismo. Os caras não acreditando de, de, de peito aberto que o cara tá fazendo tudo pelo melhor do país, quando na verdade ele só quer se livrar da cadeia e continuar numa mata gigantesca enquanto coloca 100 anos no sigilo do seu cartão corporativo e a gente não sabe o que ele vai gastar. E o vereador que tá lá na cidade, a galera comendo músculo, colocando sopa de ossos e tudo mais, vai lá para Dubai. Pra fazer a vassalagem e o único contrato e diz que vai ter pra cidade são alguns cartões que o cara mostra aqui, bicho. E ainda se acha o bambambam. Bam, bam. Fala, puta que pariu, que país de merda, cara. Sabe como é que dá para cair num papo de bosta desse, cara? Como é que dá para cair nesses caras, sabe? Dá até cansaço, brother. Dá cansaço de ver que Jair Bolsonaro era a luz no fim do túnel e se transformou num trem, cara. Você está vendo esse trem dia a dia, no dia a dia. Qual era a pergunta? Você, a pergunta não, não. do. Não, não, mas acho Repete. que é a, essa mesma pergunta relacionada ao Centrão, a, a fala do Bolsonaro, dizendo que ele é do Centrão. É, foi o que eu expliquei aqui. Né? O Bolsonaro tem uma matéria-prima para poder trabalhar. Quem elegeu a Câmara, quem elegeu o Senado, foram as pessoas, não foi o Bolsonaro. E uma pessoa adulta, né, que sabe fazer aí o peso e contrapeso, sabe que no jogo político você precisa é, fazer articulações, precisa dialogar, que era algo que ele já dizia, inclusive, lá em 2016. É, então. Eu, eu acredito que são pessoas mesmo que, óbvio, possuem um passado, talvez até um presente mesmo objeto. Agora, é, pessoas que ele tá do lado, né, que fazem alianças com pessoas, que pedem impeachment lá junto com o Alessandro Molon, junto com o Tabata Amaral, né, chama para subir no carro ali, com Orlando Silva, cara, né, com o Molon, que é do Partido Socialista Brasileiro, junto, por exemplo, com o Ciro Gomes, pessoas que, de fato, destruíram aí o Brasil ao longo desses anos. Agora, essas pessoas dá para se viver é tranquilamente com discordância. Agora, com o Bolsonaro, um cara que tem que governar um país e não um movimento ou YouTube, aí ele não pode conversar. É a mesma estratégia é, utilizada aqui pelo Nando com relação ao debate, né? Ele utilizou a estratégia do bode. Uma pessoa chega na sala, bota um bode e sai. Se eu encosto no bode, por que você encostou no bode? Se eu não encosto no bode, por que você não cuidou do meu bode? Ou seja, ele fez isso, é, sabe, de maneira contínua uhum. nos vídeos dele. Se eu não viesse, eu era arregão e tal. Se eu viesse, eu era. O que, que é mesmo? Você falou? Eu era um burro, um, um esperto, não sei o quê. Ou seja, de qualquer forma ele ganharia. E se é o cara que está querendo aqui propor boas soluções, está querendo propor um substituto que seja é o Sergio Moro, que é o novo candidatozinho dele, que é desarmamentista, tentou colocar uma esquerdista Lana Sabor dentro do governo, que inclusive. É, é, disse né, que o Bolsonaro não interferiu na, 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 na PF, que agora vai ter com o seu salário aí, né, no Podemos, é, bancando a segurança armada dele, ou seja, são pessoas que assim, é comigo, comigo aqui está tudo bem, né, tendo aqui essa trupe comigo. Agora o presidente, que é o papel institucional dele, conversar né, com, com o parlamento, conversar ali com o Senado, com o STF, aí não. Aí o presidente não pode, ele está errado. Então o que aconteceu antigamente foi o Renan, que é do MBL, o grupinho do Nando, dizendo que parabéns. Bolsonaro, você agora entendeu a ideologia deixar de lado e, e ter a governabilidade. Agora, antes ele não estava conseguindo fazer essa governabilidade, começou uma pancada na pancada, quase foi enforcado aí por um impeachment e conversou a governar. Quando ele começa a governar, o que ele faz? Ah, o Bolsonaro tá vendendo a alma aí pro Centrão. Eu sei que é um processo, né? Eu não sou imaturo de reconhecer que o Brasil vai mudar de um dia pro outro, mas eu não tô na torcida do contra, cara. Eu não tô na torcida do contra. O Bolsonaro, ele é o piloto aí desse avião que a gente tá. E aquilo que tiver de errado, falo que tá errado, como eu falei que algumas coisas. E aquilo que tiver certo, a gente vai apoiar, afinal. né? É, a terceira via deles aí, que eles estão se agarrando, é Sérgio Moro. Ok. Fechou? Fechou. Vamos para O pessoal tá. Como que tá o chat aí? Tá uma loucura? Tá uma loucura. Não, tá de boa? Tá, <laughs> tá de, de boa? <laughs> tá de não, boa, Tá tranquilo, como... tá. Tá, tá? Tá complicado. Tá uma loucura mesmo. Mas, cara, no... assim, tem muita gente que. que... É, é, a gente sabe que nessas situações vira meio que torcida de futebol. Sim, é. não importa o tem... que falar, né? Tem muita gente que é, independente do que um ou outro fala, veio com o torcida e tá aqui Nando ou Nicolas. Mas tem muita gente elogiando o papo. Acredite ou não, tem muita gente aqui falando que, que o Nando tá. tá Mas tem sendo... que elogiar mesmo. A gente tá, a, apesar de uns trancos e barrancos, a gente está conseguindo ir para frente aí, né? E antes de você ler mais alguma coisa, é, Nando, é, tem mais alguma, alguma uma questão? O, o Nicolas? Mim, Cara, é eu possível? sou muito mais um Sérgio Moro. Desculpa, é, um atachamento, né, desarmamentista, porque ele virou depois que saiu do governo. Antes ele era um herói. Ele sempre foi desarmamentista. Mas tudo bem, Nossa. eu sou muito mais um moro desarmamentista dele. do que um fascinor como Jair Bolsonaro. mas infinitamente mais, entendeu? Não que eu acho que o moro é perfeito, cara, nem que ele alinha em tudo aquilo que eu penso. Mas um cara como Jair Bolsonaro, cara que pisou em cima do povo brasileiro, não dá mais para continuar. Não, tá então ele está fechado mais com o Moro e você fechado com o Bolsonaro na, na, na próxima eleição, Nicolas. Como é que é, perdão? É, ele, ele com o Moro e você vê a. Você iria pela reeleição do, do é, Bolsonaro isso, hoje. Até, até mesmo que eu acho que o Moro sendo expressivo aí nessa. Não, com, com a, nessa, o panorama que a gente tem eleição. de Sim, candidatos. É, o panorama cara, eu acho que de acho fato que é vai seguinte, dar segundo cara, turno, vai dar Lula, acho... vai dar Bolsonaro e nesse cenário, por exemplo, Nando, é com Lula e Bolsonaro segundo turno. Quem, por mais que o voto seja secreto, mas, é, se você quiser responder, né, em quem você votaria? Em Moro e em Lula, você votaria Não, em quem? não, não. Em, então, vamos lá. Ele, eu ele responde vou, essa depois. votaria no Moro? Claro, entre eu entre Moro e Lula. Eu não voto em bandido, cara. Eu anularia o meu voto tranquilamente. Ah, eu nem entendi. iria para urna. Espera peraí, Entre Moro, Moro e Lula, você entre votaria no... Entre Moro e ou... Lula, Eu, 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 eu faço, eu faço uma, escolha, uma escolha madura, né? De quem Isso. sabe que se eu votar nulo, eu vou estar dando força para o outro lado. O cara acabou de confessar aqui que entre Bolsonaro e Lula, ele bota, eu anulo. Nulo. É dando força aí para esquerda. Parabéns, eu cara. Anulo tranquilamente. Quem bandido eu não vou votar. Tá bem. Tá bom. Tá bom. É, tem uma parte da Bíblia que diz o seguinte, cara. Se aí tá de vocês, vida. é você que, que fala que eu sou travequeiro, mongoloide não sei o que é lá, tal. É Objetivos. Aí de vocês, mestres da lei, fariseus hipócritas. Vocês são como sepulcros caiados bonitos por fora mas por dentro estão cheios de ossos e todo tipo de imundície. Assim são vocês. Por fora parecem justos ao povo, mas por dentro estão cheios de hipocrisias e maldades. Ai de vocês, mestres da lei e fariseus hipócritas! Vocês edificam os túmulos dos profetas e adornam os mo monumentos dos justos e dizem se tivéssemos vivido no tempo dos nossos antepassados, não teríamos tomado parte com eles no derramamento do sangue dos profetas. Assim vocês testemunham contra si mesmos, que são descendentes dos que assassinaram os profetas. Acabem, pois, de encher a medida do pecado dos seus antepassados. Serpentes, raça de víboras, como vocês escaparão da condenação ao inferno? gostei Então sua dis... assim gostei de sua descrição então é virou pastornando agora Ô, é. oh, oh, Nando Moura não cara Pela... você tá querendo passar uma imagem para as pessoas eu sou publicano, de... não, cara publicando você você eu é hipócrita. Sou, é, você tá, sou... olha só o cara virou um pastor aqui agora uh -huh. pastornando que é querendo citar a Bíblia uh -huh. olha as coisas que você fala na rede social agora numa live é, aqui, eu falo você muito você, palavrão, aí cara. na live aqui você tá querendo é, colocar não só um minuto tudo você tá querendo que eu... colocar aqui na live como se você fosse um servo do Senhor pastor não virou Nando agora na minha frente cara quem cai nisso o santinho, Quem cai não sou não, Eu sou não tô falando isso não Você, pelo não contrário, você na sua rede social Xinga ah. a todos Me xingou você de merece. vários adjetivos Então, xingou de merece. vários adjetivos E, e agora merece. tá querendo citar a Bíblia aqui pra poder pagar você De, de, de não do pastor Virou pastor, e galera, olha merece. o que, que eu consegui fazer Consegui fazer um cara merece. que xinga todo mundo e Virar pastor E você Que você tentativa merece. desesperada de tentar e limpar a sua merece. imagem Ah, você é e aí depois? Galera, daqui cinco anos Daqui cinco anos vocês vão ver onde é que esse cara vai estar e onde é que eu estarei. Os frutos... Você árvore, vai estar lambendo... A árvore, ah, a árvore vai se vê pelos frutos. Vai estar lambendo bota do Jair Bolsonaro. A árvore se vê pelos frutos. A árvore se vê pelos frutos. Daqui 5 anos... Vai estar lambendo as botas daqui de dez Jair Daqui 10 anos Bolsonaro. eu vou ter 35 anos de idade. 30, é, 35 anos de idade. Você vai ver onde é que esse cara vai estar e onde que eu vou onde, onde eu estarei. E não é no sentido de status, não. era é no sentido de frutos que eu vou produzir e onde esse cara vai estar. É tranquilo, o que você leu foi uma descrição sua. A sua imagem uhum. podre que você ah, tá sabe. tentando aqui ressuscitar como pastor Nando, uhum. isso é pífio. Isso é pífio. Que tentativa desesperada de tentar mudar a imagem de alguém que é de desonesto, é mal educado, me xingou até a última, até a última palavra pra poder é, vir, vir aqui por. Eu te chamei de, de anão e, não. e Nandoloide. Isso não, não se compara é claro de me chamar é de servo de, de satanás. É, claro é isso. Então, uhum. Você não me provou ainda. É simples ah, assim. Certo. Cara. Simples assim. Galera, não dará, não dará é isso aqui, galera. É Deixando as considerações finais é, então, isso aqui. Isso. Não, então, é isso que é, eu falar Estão batendo, batendo duas horas. Sim, é, posso é, Nando, seu. podemos ir para considerações finais? Podemos eu ir. Pô, então, comigo. tem mais alguma pergunta importante da, do da Superchat? Vou... Calma, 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 <laughs> Nicolas. Sabe o que você está gostando, né? <risos> <Não>. <risos> o AdSense aqui vai para quem, né? Não, e outra, eu tô trabalhando muito pouco aqui. É só vocês que estão trabalhando. Vamos lá. Teve uma pergunta boa que falaram como vocês. O Nicolas falou que. Que vê o Nando o, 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 desculpa, o Sérgio Moro chegando sem, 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 sem números para a eleição. Sim. Como você vê o possível crescimento de uma terceira via até lá? E o Nando, como, como você acha que a que, que articulação deveria ser feita para a terceira via chegar bem na, na eleição? Ó, oh, vamos colocar dois minutos a gente ir por considerações finais e, okay. e sem interrupção, por favor. Okay. Quem vai primeiro? Boa vontade. O rapaz aí tá falando dos frutos que ele vai apresentar daqui a cinco oh, anos. Mais, <laughs> Pô, Nando, então eu vou, responder, eu vou responder a resposta, eu vou responder, então. Então, eu vou responder. então responde. Eu vou responder. Você sempre faz uma introdução antes, você é desonesto, cara. É, Mas calma, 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 calma. Vamos lá, vamos lá. Os frutos do cara daqui a cinco anos, cara, se for Lula ou Bolsonaro, isso é só um, destruição. Só um, completamente destruição. Então é o seguinte: ou existe uma alternativa, ou existe uma árvore que você vai segurar enquanto tá caindo do abismo. Ou existe isso, cara. Ou é isso mesmo? Vai ficar entre Lula e Bolsonaro, vai ficar entre dois bandidos que vão levar esse país simplesmente para a maior desgraça que a gente viu, talvez, na própria Venezuela. Se não tiver, se as pessoas não acordarem, se as pessoas continuarem comendo um discurso de um cara como o Nicolas Ferreira, é isso que vai dar, cara. Tá. A minha resposta objetiva aqui é qual de... Era, que... Qual era a pergunta dele? Pô, sobre o possível crescimento de uma terceira ah, via. tá. Até minha terceira via é algo inexistente, ninguém conseguiu colocar um nome aí possível. Inclusive foi lançada uma hipótese de Danilo Gentili presidente com o vice Nando Moura. Então, galera que Era zoeira, né? Era, era zoeira. O que, que você acha? Mas não sei, isso. vocês falam piada toda hora. Eu acredito que é uma, uma hipótese que não vai se concretizar. Eu acredito que realmente vai dar aí, segundo turno, Lula e Bolsonaro. A gente vai ter que fazer uma escolha, é isso. Vamos ter que fazer uma escolha. Então vamos lá. Como ele, como ele respondeu essa pergunta primeiro, agora considerações finais. Você quer fazer uma consideração final, ou uma díbula? seja. Você tem 10 segundos para fazer. Eu queria agradecer os dois pela presença. Foi ótimo. Oh, ach... Obrigado. Foi, foi muito legal os dois terem vindo. É, é o, o... Eu, eu muitas vezes não acreditei que ia acontecer e aconteceu. Então, fico, fico agradecido aos dois mesmo. Com certeza. E vamos a considerações finais de Nicolas, então. Coloco tempo, o tempo, que vocês querem o tempo para consideração final? O quê? 5 minutos? Quatro minutos? Um, Quanto vocês querem? Muito tempo, três Quanto minutos, tempo? Cara, eu acho que pode deixar livre. Livre? Então, Só que um não interrompe o outro. Ah, mas aí livre eu falo três, fala quinze? É, no máximo, no máximo. Ah, cara, no dez. máximo. Cinco minutos. Cinco tá, minutos Cinco ajustes. minutos, então vamos lá. É... Sem interrupção. A não ser que alguém faça o fale. Sim, não pode ter interrupção. Sim. Tá. Cinco minutos sem interrupção. Fechou. Justo. Então, pessoal, minhas considerações finais aqui, é, acredito que a verdade é aquilo que vem em si mesmo. Eu vejo que. É, Estou aqui ao lado de uma pessoa desequilibrada, portanto as análises também são desequilibradas. E dessa forma, acredito que deixei claro aqui, tanto a questão de Dubai, é, e deixando algo bem claro aqui, que o Lando Moura também não sabe, né? Salário de servidor não é salário público. Então, é algo básico, mas infelizmente não tem nenhum compromisso com a verdade. Eu continuo fazendo o meu trabalho, foi uma experiência incrível é, para mim, sabe? Poder estar no maior evento empresarial do mundo. É, realmente, eu sou uma pessoa... É, que tá fazendo um trabalho ali na Câmara com CPI da Covid. Íamos começar uma nova CPI do nepotismo, onde eu iria ser o relator, mas a justiça foi lá e está tentando suspender quer dizer, suspendeu já. Então isso quer dizer que a gente está incomodando. Conseguimos derrubar ali. Um empréstimo bilionário que o Calil queria destinar é, para uma invasão ali na Isidoro. É, já protocolei seis projetos é, de lei, dois, três, dois ou três de resolução. Já fiz mais de 150 requerimentos, mais de 100 é, ofícios ali na Câmara é, Municipal de Belo Horizonte. É, a gente tem, tem dado sangue todos os dias para poder fiscalizar o prefeito Alexandre Calil, que tomou uma decisão. É, de fechar né, a cidade de forma completamente irresponsável. Então eu tenho feito o meu trabalho, nos finais de semana eu tenho tirado aí meu tempo, poderia estar fazendo qualquer outra coisa para poder é, ministrar né, em, em igrejas. É, de fato, nas minhas palestras ali tem jovens, adolescentes, talvez tenha até uns aí que já, já dei aparece na sua igreja, né, jovens ali aceitando a Jesus. E tudo isso incomoda muito, né? que no Brasil, infelizmente, você crescer é quase um crime. É, houve um surto coletivo de inveja, né, muitas fake news com o meu nome, chamando de vagabundo, falando que eu estava usando Dinheiro público, acredito que eu deixei isso tudo aqui bem claro. Eu não concordo 100% com ninguém. A única pessoa que concordo 100% é Jesus Cristo, a pessoa que eu vou de fato defender até a minha morte, mato e morro. É, mas. É, a gente eu fico com minha consciência limpa, é, confesso que fui chamado para esse debate aqui de forma de respeitosa, com uma estratégia né, do bode, como eu disse aqui para vocês, ou seja, se eu viesse é, ele ganha, se eu não viesse ele também ganha então fica muito fácil né, chamar alguém para o debate dessa forma concordo né, que há erro sim no governo Bolsonaro, concordo também que há qualidade sou uma pessoa que sei equilibrar essas duas coisas e de fato a árvore se vê pelos frutos, sabe? aquilo que a gente está plantando, uma hora a gente vai colher tá aí uma lei né, que o STF não consegue revogar ou destruir, que é a lei da semeadura. Então, é, peço que vocês, de fato, continuem né, acompanha, acompanhando o meu trabalho, e a verdade, ela prevalece, a esperança somos nós. Eu vejo que não há nada né, que o tempo não possa mostrar e demonstrar, de fato, a posição aqui de duas pessoas. Né? Eu, Nando, tem os seus posicionamentos, eu tenho os meus, é, o Danilo Gentili, né, que era um cara que, inclusive, já até compartilhou o um vídeo meu me xingando aí né, nas redes sociais. E é um cara que eu sei separar, né? A capacidade técnica dele, é um ótimo apresentador. Infelizmente também foi envenenado né por essas, por essas pessoas, assim também como o Iago Martins, né? Acompanhava ele ali, foi envenenado né, por essa trupa, por essa trupe. Né? Então, enquanto os caras aí têm uma, um projeto né, de poder mesmo. É, eu penso num, num, num projeto realmente de alcançar pessoas eu amo lidar com pessoas sou um cara ensinável que reconheço olha fiz isso aqui errado fiz isso aqui certo tô certo tô aprendizado em dez meses só de mandato que eu tenho como vereador e eu vejo que esse desespero é porque de fato eu cresci os caras caíram numa descredibilidade absurda né o MBL Nando Moura é, Danilo Gentili né depois de vários tempos aí também sendo alimentado por essa galera e eu tô fazendo um trabalho limpo né sério e muitas pessoas, inclusive, estavam orando por mim. Obrigado é, por estar orando por mim aí, inclusive, para vir aqui é, nesse debate. E sempre, sempre, né? Busquem aí de fato a verdade, porque ela é aquilo que vem em si mesmo. É, sou um cara que tem muito que aprender ainda, sou uma pessoa que, óbvio, vou cometer erros também mas jamais é, vou ficar é, fazendo proselitismo político, colocando uma meta inalcançável para as pessoas, terceirizando todas as culpas do mundo para uma pessoa é, simplesmente colocar toda a culpa é, nessa pessoa, como, por exemplo, eles colocam no presidente Bolsonaro. Então, talvez você não me conhecia, passou a conhecer aqui agora, aqui, né? tem o meu Instagram, que é Nicolas Ferreira DM, não aparece no Instagram, não sei porquê, é com K, e você pode me seguir, pode também ver lá o portal também da Câmara Municipal de Belo Horizonte, todos os meus projetos protocolados, todos os meus ofícios, tudo aquilo que é, eu já fiz e vai ser é, um prazer né? ter você tanto na minha rede social quanto no meu convívio, meu trabalho ali no dia a dia e espero ter deixado aqui é, aquilo que de fato eu sou. Né? Então é isso, obrigado a todo mundo aí que acompanhou, é, seguir lá meu Instagram, meu Facebook, esse tipo de coisa aí, Deus abençoe a todos, a esperança somos nós. Até daqui 10 anos. Tá aí, 4 minutos 51. Vamos eu não interrompi ele. Sim. Você não pode me interromper. É, Nicolas, por favor, hein? Claro. Cara, eu fico realmente bastante triste de ver que cada um desses fatos aqui, quando você joga em cima da pessoa, ah. ela sempre tem um. Mas veja bem, mas não é bem assim. O dia a dia, você sabe como tá, cara. Você sabe quando você vai num posto de gasolina, quando você vai no supermercado, quando você vai a qualquer lugar. E você dizer que o presidente da República não tem nenhuma responsabilidade em cima disso é um absurdo. E ele vai lá enquanto o povo está comendo sopa de osso e músculo, ele está lá em Dubai, cara, com cartão corporativo que está sob sigilo de 100 anos né? e fazendo graça com a cara de todo mundo. Ele vai lá, cita um versículo da Bíblia ou qualquer coisa do tipo e usa Jesus Cristo como um cabo eleitoral. E muita gente aí do, do meio evangélico cai. Cada uma das coisas que eu mostrei aqui, Vilela mostrou na câmera. Cada uma das coisas que eu mostrei aqui, vocês podem ir pesquisar. Esta é a realidade. A realidade do Brasil hoje é um país completamente em frangalhos os investidores completamente assustados, porque o teto de gastos você não tem mais. Porque Jair Bolsonaro vai pedalar fiscalmente. É uma reforma tributária que aumenta impostos, é uma reforma administrativa que não faz absolutamente nada. São os maiores bandidos que esse país já viu no governo, junto com Jair Bolsonaro, e eles rindo da sua cara. Todo dia rindo da sua cara. E dizendo que isso não é a realidade. E dizendo que isso não são fatos. E dizendo, mas veja bem. Mas e o PT? Hoje Jair Bolsonaro é a maior marionete do PT. Quem escreveu a respeito do Foro de São Paulo foi a Graça Salgueiro. Ela mesmo diz, Jair Bolsonaro é o cara que mais faz pelo PT, sem ser o PT. E contando com gente como o Nicolas Ferreira, para proteger e para defender todo tipo de coisa que ele faz, que não era promessa, que, que não tinha nada a ver com a campanha do cara. É uma outra coisa. É, um, é uma outra pessoa. Tudo aquilo que ele vendeu durante a campanha é simplesmente pó. É simplesmente nada. E vocês estão vendo isso todos os dias. É um contrato superfaturado de vacina. É Ricardo Barros no governo, são os ministros da Dilma no governo. São 347 votações que o governo dele fez junto com o PT para fazer tudo aquilo que o PT quer, porque senão o PT volta. E isso são fatos. E isso é a realidade. Ninguém fez mais pro PT do que Jair Bolsonaro. Ninguém reavivou mais a esquerda do que Jair Bolsonaro, porque é um canalha em todos os sentidos possíveis e imagináveis. Então, a verdade quer você queira compreender ou não, ela se impõe a qualquer narrativa. O cara falar, ah, gritar: "Eu fiz de tudo, meu irmão, para estar calmo num, num debate como esse. Para não xingar o camarada, para não ficar loucão. Entendeu? Porque eu prometi para os meus próprios inscritos. E aquilo que eu tô falando aqui, cara, pode passar o tempo que for, cara. É a verdade. São os fatos. E você pode ver estes fatos no seu dia a dia. Em todas as coisas que permeiam o seu dia a dia. Jair Bolsonaro é o maior estelionatário eleitoral que já pisou na presidência da República. Ele traiu tudo aquilo que ele prometeu durante a campanha. Ele fez tudo aquilo que ele disse que não faria. E hoje o país está absolutamente em frangalhos com uma inflação de dois dígitos com a moeda mais desvalorizada do mundo e com o pior PIB que existe. Com os políticos absolutamente blindados pelas leis que ele mesmo sancionou. Então, meus irmãos, é o seguinte. Pensem aí e reflitam aí se o que é, o que é que vocês querem. Se é a mentira doce ou é a verdade nua e crua que vocês estão presenciando aí todo dia? Ou nós temos uma outra saída, ou pode esperar uma Venezuela no Brasil com Lula ou com Bolsonaro aí. Cinco minutos agradecer os dois mais uma vez agradecer vocês que estão aí em casa obrigado Nicolas obrigado Nando obrigado eu, eu, eu. as pessoas estão aqui tem uma pequena plateia aqui que os dois trouxeram né não veio ninguém armado espero né T podemos Amém ninguém veio armado ninguém, não. Ninguém, Ok ninguém, ninguém, ninguém veio não, veio não então obrigado a todo mundo e até amanhã gente como um Jujuba fiquem com Deus amém